Saudações corintianas a todos, muito bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um Giro de Notícias, o seu programa matinal do canal Identidade Corintiana. Vamos trazer para você, nesta segunda-feira, 17 de janeiro de 2022, tudo aquilo que engloba o mundo em preto e branco. E é claro, lembrando a você que estamos aqui no aeroporto esperando Diego Costa já, né? Porque pelo jeito o homem vai desembarcar em São Paulo em breve, né? Já que, ao que tudo indica, ele deve jogar num clube chamado Sport Clube Corinthians Paulista. Para esse giro de notícias, começo com ele, o cara mais marombado, mais fio do YouTube, Thiago Zambroni, bom dia. Bom dia, Lude, bom dia, Butex, bom dia, fiéis torcedores presentes na live, bom dia, Rogerinho, que está no backstage. Mais um dia de aeroporto, estamos ficando habituê do aeroporto. E não saímos de lá desde que começaram as notícias de que viriam centroavantes, né? Mas uma hora vai dar certo, uma hora a gente vai estar no aeroporto, uma hora esse centroavante vai passar por esse corredor atrás de você, assim seja. Tamo junto e vamos falar de Corinthians. Rogério, minha internet tá dando uma oscilada? Como é que tá? Pelo menos a voz tá saindo de boa, tá dando uma oscilada? Só dá um sinalzinho pra mim, Rogério. Tá ruim, mas o áudio também tá uma bosta? Tá bicotando, Lodinel. Meu Deus do céu, vou falar um negócio. Luiz Muti, dá bom dia aí, ô Zambroni. Você lê os comentários aí, do que eu vou tentar. Não, bom dia, Intians, rapaziada. Bom dia, Intians. Mais um giro de... Nossa, travei tudo. Mais Comece um novo. Giro... Calma. Mais um giro de notícias chegando. Muito obrigado para você que permitiu que a gente possa entrar na sua casa nessa manhã. Obrigado. Bom dia, Tian Zambroni. Bom dia, Tian Ludinel, que está voltando. Bom dia, Tian Rogerinho. Bom dia, Tian Chat. Mais uma vez, obrigado pelos likes, obrigado pelos inscritos e obrigado pelo filho da puta desse helicóptero que resolveu passar agora aqui. Que isso, que desnecessário. Meu Deus, uma agressão. Que isso. Gente, a minha internet ainda está uma porcaria. Zambroni. Oi. Deixa eu dar bom dia pro Rogerinho. Rogerinho, bom dia, Rogerinho. Tá uma bosta a minha internet, né, mano? E não tava, né? Não tava, mano. O bagulho tava suave. Mas, não sei o que acontece. Né? Eu acho que é o peso, eu acho que é o sinal do aeroporto não é muito bom. É, pode ser, mano. Mas também eu acho assim, né? Essa aparência ninguém precisa ver. Saudações, família do chat. Saudações, Zambra e Butch. E o Lud, eu vou tirar ele nesse momento da tela para que ele possa resolver lá. Enquanto isso, Zambra e Butch, segue daí. Bomba. Então, vamos dar os primeiros bons dias aqui. Deixa eu subir um pouquinho para dar bom dia ao Paulo César. Corinthians, bom dia, fiel. Vai, Corinthians. Bom dia, Paulo César. Wagner Suave, bom dia, fiéis. Alô, Townsend, vai buscar o Richarlison no Everton da Inglaterra. Da Ibope, retorno financeiro. Vou buscar o Everton, gosta, né? Vou buscar o Richarlison no aeroporto com máscara de pombo, velho. Somos dois, então. Richarlison iria. Grande Marcelo Scartesini, catistas corintianas anti-zica, bom dia. Bando de Jatobá, bom dia, Marcelo. Vamos lá, continuando. Peraí, André Liberta, bom dia, família DC, bom dia, André. Eduardo Rios, CR7 está insatisfeito no Manchester United, caberia no timão. Eduardo Rios, eu espero que você esteja brincando com bastante bom humor, porque a chance disso acontecer é a mesma de o Cristiano Ronaldo chegar e esse que vos fala fazer dupla de ataque com ele. Concorda, Butex? Olha, eu concordo até a página 10, tá? 2 eu concordo, 3 eu concordo, 4 eu concordo, mas ele deu uma entrevista esses dias, salvo engano, para TNT Sports, dando a entender que ele gostaria mais uma vez de um dia ter experiência de jogar no futebol brasileiro. Gente, segue. Não, tá bom, não. Vamos lá. Vamos embora, Selma Moreira. Bom dia, Selma Moreira. Bom dia. Vamos lá. Edson Nascimento, o que, que o Edicinho tá dizendo aqui? Salve, seu bando de Oreiudo, diga-se de passagem. Bom dia, Edicinho. Oreiudo, eu não vou te xingar porque você batizou o aplicativo de Universo SCCP, tamo junto. Marcelo Magalhães, bom dia, IDC. Vim porque a IDC é em forma melhor. Itabuna, Bahia. Um abraço para Itabuna. Butex, manda um abraço para Itabuna. Um abraço para... Nossa! Um abraço para Itabuna, Bahia. Vem muita gente de Itabuna no tour, viu? Um abração para vocês. Que da hora. E aí o Matheus Blog diz o seguinte: Diego Costa tem cara de Alexandre Pato. Não que dá, mano. De
totalmente o polo contrário, assim, tipo, um é louco, maluco, morde o zagueiro lá na casa do adversário, dá tapa na cara do Gustavo Gomes lá no Allianz, e o Pato chega na área e pede, por favor, posso entrar? É totalmente diferente, mano, nada a ver. O Diego Costa, ele tem elementos de Edmundo multiplicados por 10. Bem lembrado. Senhores, vocês me ouvem bem? Fala mais alguma coisa aí, vamos ver. Mais alguma coisa. O senhor está parecendo uma pintura do Renoir, cara. Meu Deus do céu, gente. Não sei o que eu faço. Acabei de reiniciar o mundo. Senhores, por enquanto o Giro de Notícias vai no toque no comando de Thiago Zambrano, que eu não sei que eu sei que não é o melhor que nós temos, mas é o que nós temos no momento, tá? Lúcio já retorna. Não estava desse jeito antes de começar a live. Já a gente volta, gente. Vai pro aeroporto. É o aeroporto. Você vai abrir o negócio perto das malas, velho? Galera, tudo no celular, dá nisso. É um animal, vamos lá. Giovanni Alves, bom dia, meu amigo. Vai, Corinthians, é nóis. Bom dia, Giovanni, tamo junto. Emerson Perotto, bom dia, IDC, tamo junto, mano, é nóis. Aí a rapaziada aqui, ó, toda, o Thiago Guinami dando aquele salve família, salve Thiagão, a Ju Manzano mandando aquele, opa. O Jefferson mandando um pequeno podcast, vamos ver. Muito pelas informações que elas são divulgadas pelo próprio clube, só mudaram as peças, mas o esquema permaneceu o mesmo. Todo esse tempo e só vamos trocar peças, será isso mesmo? Tática, vou passar para quem estuda tática. O Butex pode discorrer sobre. Discorrer agora? A gente falou, Rapidinho, acho que sim. É o que eu brinquei aqui, ó, a rigor seria isso. Eu achei que você fosse colocar na tela mais tarde. Ah, não. Não, perfeito. A rigor seria isso. A rigor, o esquema perfeito. Mudou pouca coisa. Mudou pouca coisa. Aquele 4-1-4-1 fantasiado de 4-3-3. É. Vamos lá, então. Ronaldo Cancian, vai, Corinthians. Conhece esse sobrenome, cara. Lá em São Simão tinha bastante Cancian. Marcos França, bom dia, nação corintiana. Vai, Corinthians, Marcos França, que não disse, eu acrescentei na sua mensagem. Jerezace, sei lá o nome disso. Bom dia, irmão, tamo junto. Magno Paz, bom dia, nação Corinthians, bom dia, Magno. Vamos descer mais um pouco aqui, vamos ver quem vem. Jaque Magalhães fala muito fiel, bom dia, meus amiguinhos, bom dia, Jaque, tamo junto, é nóis. Vou chamar você só de Gerê, porque eu não tô entendendo essa porra de Nick. Não gostaria do Diego Costa. Mano, eu já disse que não é por questões técnicas, eu já expliquei mais ou menos o porquê. Aqui do meu lado direito temos um entusiasta da contratação do Diego Costa, né? Ah, lá, ele tá todo feliz. No momento que o Lud volta com a sobrancelha um pouco alta, achando que ele tá pagando de gatão, tentando você sumir com o croma. Você me ouve, Thiago Zambrano? Infelizmente, sim. Agora tá de boa? Por enquanto, sim. Bom dia a todos! Salve! Agora sim, eu cheguei nesta porra! O que foi agora? Eu tô nervoso também. Ó, o Croma, até o Croma disse... Apareceu a Margarinchas. Eu vou sair do aeroporto. Olê, lá. Não, eu vou sair do aeroporto. O aeroporto não tá legal. Deixa eu ir aqui pro fundo, aqui, que o Rogerinho fez com muito carinho. Pronto. Pronto, uma Pintas aqui, nosso esquema tático. Silvinho Depilado, bom dia, DC. Tô na área. Rapaz... Que situação minha da internet. Pode piorar a qualquer momento. Ouvimos o Deudem. Tá acordar. Bom dia, Jumanzano. 200 reais, torcedores Vegas. Melhor Diego Costa do que o Jô. Cássio Silva, salve DC. Bom dia a todos. A Libertadores é nossa. É nossa esse ano. Eu ouvi um amém. Amém, amém, amém. Amém, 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 fazer, amém. Seu Renan. Só falar onde que assina. O Lude tá no metrô. É mesmo? O bagulho tá subterrâneo metrô. Aqui. Bagulho tá foda de sinal, mano. Pra vocês terem ideia, hoje eu tô no pique. Tô no pique Manfito. Desliguei a internet do celular, quase roteei meu celular pro computador. Só pra vocês terem ideia, quase. Salve família IDC, Thiago Guinan. O computador ainda tá calibrando ainda. Edson Nunes, bom dia pessoal. Jacarei, um abraço, Edson. Douglas Angel, bom dia, cambada Tiba, de velho. Tiba. Esse mesmo? Eu vi muito o Tiba jogar ao vivo, cara. Tiba. Quando ele jogava no Guarani, eu, pra me divertir, ia ver jogo do Guarani quando adolescente. E o Tiba tava no Guarani. Tiba, Pael, Edu Lima, Edilson Capetinha, cara.
Tiba que foi campeão brasileiro, paulista. Depois, né? Saiu o Edu Lima, depois saiu o Edilson Capetinha pro Átomo e entrou o Djalminha e o Amoroso. Isso, e o Tiba veio pro Corinthians, não fez absolutamente nada. Arione Tiba Ferreira foi Guedes, Zé Bragantino. A gente falou ontem, Zambroni, do Novo Horizontino na Copinha. Sim. A gente autor falou do gol do título. O Tiba foi autor do gol do título do Bragantino contra o Novo Exatamente. Horizontino. Exatamente. Eu lembro disso. Ele mesmo. Os caras o Célio caras... Jesus, Diego Costa, hein? Cara, o nosso chat fez o Tiba virar pauta. Célio Jesus. Diego Costa, encrenqueiro, vai rachar o time. Não concordo, não. Você acha que vai rachar o time, Zambroni? Ah, ele vai rachar no treino ali, vai chegar a botina num, vai deixar um cotovelinho no outro, vai rachar ali a perna de alguém ali, mas porque ele é maluco, hein? Mas eu acho que em termos de ambiente, não acredito muito nisso, não. Mauro César, direto de Teresina, Piauí, bom dia. Cássio Silva, salve DC. Lude, você foi flagrado pelas câmeras do Premier na eliminação de mãozinho, tô sabendo disso. O Premier me quer. Aliás, avisando você aí que assiste os programas da Globo, provavelmente hoje o quadro Você Escala tem a presença minha, Lude Fonseca e Henrique Manfo, identidade corintiana presente no GE, a convite da Munique. Munique, novamente, muito obrigado por nos convidar aí, vai ser uma matéria muito legal. Nós escalamos um 4-4-2 para Silvinho. Não ofenda a nossa mãe, tente entender o nosso esquema tático e de noite vocês vêm para resenhar, porque nós vamos passar por esse esquema tático e vamos explicar para vocês qual a nossa ideia, qual a nossa concepção de ataque e defesa para o time do Corinthians que nós escalamos para o Você Escala do GE. Que horas mais ou menos? Eu não sei, Ju. Acho que o GE está começando em 15 para 1, né? Continua nesse horário fatídico, 15 para 1, vai até 1h20... Eu acho que é mais ou menos isso. Quem tem costume de assistir GE aí, dá um toque pra nós. Eduardo de Oliveira, bom dia, seus da avó. Rapaz, o Eduardo de Oliveira chegando aqui, meu grande amigo Eduardo de Oliveira, no momento que o Zambra deixou a Live. Kleber Rodrigo da Silva, bom dia. Diego Costa vai rachar. É no derby. Salve para Birigui. Tá salvado, Clebão, para todos de Birigui, para todos os... Gol do Diego Costa contra o Átomo, dando alhas. Você viu primeiro aqui. É, ô galera, e ficar ligado aí, ô Rogerinho, só dá aquele salve com a bolinha na tela, hein? Tá jogando nesse momento, já começou Átomo e Inter pela Copinha? Lá no estádio do Água Santa, Átomo e Inter, pelas quartas da Copinha, no momento que eu percebo que minha net tá oscilando novamente, né? Ô, meu Deus do céu, hoje vai ser um negócio dificultoso tocar o programa. Meu Deus do céu, hoje vai ser, e eu não sei o que está acontecendo. Gabriel Ferreira, bom dia, terça que vem de Timão no Paulista. Ah, terça que vem de Timão no Paulista. Qual a sua expectativa, Bolt, para a estreia do Paulistão? Olha, Ludinel, eu estudei a Ferroviária um pouquinho, eu estou com um pouquinho de trabalho para conseguir montar a escalação, terminando o programa, eu já falei para o Rogério, eu vou atrás de banca para ver se tem o guia do Paulistão no placar, mas o que a gente pode esperar da Ferroviária, Ludinel, é algo muito parecido com o que foi a Inter de Limeira no Paulistão de 20, que nós perdemos em Itaquera com o gol do Charles com o T, e muita bola parada, cara. Eu vi alguns lances da Ferroviária contra o Rio Branco do Espírito Santo e acho que contra o Atlético do Ceará na Série D, no YouTube, e eles continuam demais, com bola parada, e nós perdemos para a Ferroviária na época com o Pintado, com bola parada, aquele barbudo, né, Ludinel? Não vou lembrar o nome, você que é bom de nomes do interior, vai lembrar, acho que era, não era Tony? Ludi? Tony? Não me lembro. O que a gente tomou gol de virada lá em Araraquara, no Paulista, o cara meteu a foto da puta que pariu e entrou. Não lembro. Atenção! Sim. Bolinha na tela! Gol do Átomo Green na Copinha. Véio. Gol do Átomo Green na Copinha. Informação que o Rogerinho trouxe. O Edson Cândido confirma. Palmeiras 1, Inter 0 na Copa São Paulo. É, rapaz. Tony, falando isso mesmo, Luiz Felipe Piel. Eu não lembro, Buti. Eu sou muito ruim, mano. Aquele que o Cássio comparado do Fizinho, Luginel. Você jogou comigo? Mas não vou lembrar, ué, quem que fez o gol. Eu vou te mandar o vídeo. Ah, não. Se você falou, tá falido. E o menino aqui, o Luiz Felipe, também confirmou.
É, Butch, te assusta saber que o Diego Costa de 2016 em diante não passa de dos dois dígitos? Zero. Zero. Eu acho que cada jogador é um caso. É, eu vou te refazer. Vota no Jamil. Te pergunto, te assusta saber que antes do Corinthians, no último ano de futebol, o Juliano não passa de duas assistências? Cada um caso, cara. Ô, Zambra, tudo tranquilo? Tudo de boa aí? Tá indo. Ludinel, a galera no chat tá lembrando quem fez o gol foi o Xandão, correto? O Xandão. Sim. E não o Tony. O Tony do Guarani. Tá. É, Zambroni, eu tô com dificuldade de novo na internet. Eu vou pedir pra você continuar lendo o chat. Eu vou tentar solucionar isso aqui. Vou colocar a internet do meu celular. Dá uma lida no chat que eu volto em instantes, beleza? Tá ok, vamos lá. É, então, eu não sei do que vocês estavam falando, mas tô vendo bastante Xandão aqui no chat. Eu tava tentando resolver uma outra situação aqui, mas vamos lá. Pessoal, lembrando aqui que o Átomo Green tá vencendo o Internacional por 1-0, é isso, né? Átomo Green, o jogo mal começa lá e já tá 1-0 pros caras. Vai dar caca, velho, vai dar caca, irmão. Vai, eu acho que uma piada pode estar tá no... Não, o problema não é uma só, tá ligado? O problema é que uma, você já mata a musiquinha. Mesmo que eles ganhem a copinha e tomem no cu no Mundial, matou a musiquinha, velho. Não, isso aí sofre uma adaptação, a gente adapta, mas enfim. Mas não pode, né? Você viu isso aqui, Butch? Eu não... Ah, é aquilo que você mandou pra gente, né? Verdade. Eu mandei no grupo isso. No Daily Mail, de manhã, deu que o Arsenal tem conversa... O Diego Costa tem conversa pra... Mas eu vou cair no que um inscrito falou ontem no Papo Reto. Não tem lógica o cara vir pro Brasil pra assinar uma rescisão, cara. Por que o cara tá falando com o Arsenal vindo pro Brasil, sendo que ele já tava lá? É, aí vem a lembrança do Manfito lá, veio pegar os panos, de que ele falou outra expressão, mas enfim, eu não sei se esse distrato tem que ser feito pessoalmente, se poderia ter sido feito por videoconferência, vai papel daqui para lá, devolve, digitaliza, aquela parada toda, não sei se pode ser dessa forma, acredito que pode, né? Sentido não faz muito, mas enfim, é uma notícia que saiu e a gente tem que aguardar. Marcelo Dorta perguntando sobre um ou outro, Diego Costa ou Arthur Cabral. Minha visão, carreira, Diego Costa sem dúvida nenhuma, até porque é muito mais velho. Momento, quem eu traria para o Corinthians, sem dúvida nenhuma, Arthur Cabral. Butch. Eu tô naquela igual Soares e Cavani, cara. Eu fecho o olho e clico. Qualquer um que vier, eu tô feliz para um cacete, velho. Qualquer um que falar, ah, é XY, qualquer um, fecha o olho e clico. Unidunite, salamemingue, o Corinthians mandou escolher você, tô feliz, cara. É que eu acho que um te oferece aí, vai, tirando situações de o cara pode ser vendido um ano depois, vamos dizer que não, mas um te oferece aí, sei lá, pelo menos 3-4 anos de bom futebol, de qualidade, gols, enfim, enquanto o Diego Costa a vida útil dele, vamos colocar ele dessa forma, tá aqui, ó, finzinho da bateria já. Leonardo Barbosa, o Corinthians é diferente, vestiário, ele não vai chegar mandando no vestiário, lá ele vai ter que respeitar vestiário. Cara, ele respeitaria vestiário em qualquer outro lugar, o grupo do Atlético é tão cascudo quanto o do Corinthians. Porque eu, se acho a gente falar... eu acho que o Diego Costa já chega capitão. Capitão? Ah, não chega. Ele não vai furar essa fila. Ele não vai tirar a braçadeira do Cássio, mas a não ser que sejam exigências de cima lá, tal, se não sei o quê. Não chega. Eu acho que ele não tem esse perfil. Eu não me lembro dele capitão nos clubes que passou. Eu acho que ele não tem esse perfil. O capitão é o cara, aquele cara que você espera que dê exemplo. Não é aquele cara que só chega batendo boca com quem quer que seja. Se esse cara larga um cotovelo e vai expulso, vai deixar o navio sem capitão, é isso. Não sei se ele tem esse perfil, não. Mas vamos lá. Ó, o Jamil perguntando pro Botex, ó, pra quem ficou 23 anos na fila, não assusta. Concordo. O Francisco mandando aqui que o homem que saiu tem voz de locutor, o homem deve ser o Lude, né? Ele trabalhou muito tempo, o Francisco. Ele fez narração de briga de galo muito tempo.
rodeio, mas aquele rodeio mirim, sabe? Lá em Jaguariúna, o pessoal monta em cima de carneiro, de ovelha, essa coisa. Ele narrava isso daí. Aliás, ele ainda narra, cara. Às vezes, quando ele não participa da live, ele tá fazendo o bico dessas paradas aí. O Lud é desses, viu? Ele trampa com isso daí. Não é só impressão sua, não. Realmente, ele é narrador. Bom, então, vamos passar para baixo aqui, senão a gente vai ficar lendo o chat o tempo todo. E temos pautas, né, Rogerinho? É ou não é, mano? Então, se temos pautas, no momento que o Lud mais uma vez tenta voltar, vamos ver o que ele apronta aqui. Se ele voltar, eu vou... Não, não vai voltar. Ele tá fazendo não ali. Então vamos lá. Rogerinho, pauta na tela. Vamos começar a trabalhar em cima de pauta agora. Diego Costa Livre. Diego Costa Livre tem matéria para ler. O Rogério está colocando na tela. Esse é o momento, Zambroni, que estoura o número de like, estoura o número de view. Diego Costa. Uau, tá aí o que vocês queriam. 20 like, like, like. Vamos lá. Vamos ler a matéria da Identidade Corintiana, escrita pelo Kaique Guirão. Tá lá no site, dê moral pra gente no site www.identidadecorintiana.com. Entra lá, dá moral. Tem materinha do lado ali, vocês podem ver. Ainda falando sobre Copinha, parceria com a Ponte. Tem tudo lá que vocês precisam. Rogerinho, vamos lá. Monitorado algumas semanas, Diego Costa finalmente rescindiu seu contrato com o Atlético Mineiro. Portanto, o atleta já pode acertar perdão, com qualquer outro clube sem custos adicionais. E o Corinthians tem interesse. Vamos ler um pouco mais para baixo. Parou. Com pouco mais de 5 meses na equipe mineira, o atacante divulgou uma nota confirmando que a matéria saiu da tela. Mas não tem problema, porque a gente já sabe tudo que a gente tem que ler a respeito disso. O Diego Costa não faz mais parte do Atlético, fez lá uma nota oficial. Tá tranquilo, irmão. Vamos que vamos. Ah, tá ali a nota, eu acho, né? O agradecimento. Vamos dar uma lida nisso, então. Olha lá. Hoje, oficialmente, me despeço do Atlético. Gostaria de agradecer a toda a massa atleticana por todo o apoio e carinho que recebi do primeiro até o último dia. Muito obrigado por terem feito parte do meu sonho de criança em jogar no futebol brasileiro. E essa frase deixou o pessoal em dúvida. E conquistar títulos. Deixo meu agradecimento também a todo o corpo técnico, departamento médico. Lá ele esteve bem, hein? Funcionários e em especial os meus companheiros que me ajudaram diariamente, sempre fazendo de tudo para que eu me sentisse confortável. O sentimento que fica é de gratidão a todos vocês atleticanos. Obrigado e desejo todo o sucesso do mundo. O Atlético confirmou a rescisão e a saída do jogador algumas horas depois dele ter soltado a nota. É isso aí. Então, Boot, Diego Costa é ex-atleticano, não é mais jogador do Atlético Mineiro. Aliás, é ex-atleticano duas vezes, porque também já é ex-atlético de Madrid, né? E agora tá aí, caminho livre, da Inglaterra vem uma notícia, daqui do Brasil vem outras, a nota deixa, como é que eu vou dizer, um entendimento ali meio dúbio. Eu tenho um entendimento, que eu falei ontem na live, o Manto tem outro, o Lud tem outro, e aí eu passo a pergunta para você que é entusiasta da contratação. Diego Costa vindo, o que podemos esperar desse centroavante? Zambroni, eu sei da sua opinião. Eu acredito que a gente vai ganhar uma triangulação William, Diego, Renato Augusto. Eu estava vendo alguns vídeos do Chelsea da época em que o Diego estava no Chelsea tabelando com o William e o Renato Augusto fazendo algo similar ao que era o papel, a função do Hazard no Chelsea. Falar, Boot, mas isso aí foi há 4, 5 anos atrás. Até aí, o Paulistão e o Brasileiro também têm uma velocidade de 5 anos atrás na Inglaterra. A velocidade aqui é menor que lá. A velocidade dos estaduais e Copa do Brasil mais ainda. Talvez ele só tenha esse problema um pouquinho mais no mata-mata da Libertadores. Ele não é o mesmo de lá, concordo. Mas as defesas aqui do Brasil também não são as mesmas de lá. As defesas daqui, perdão, do Brasil, são tão lentas quanto as defesas lentas de lá de 4 anos atrás. Mas aí eu te pergunto. Tem todo esse aspecto, ok, concordo, não discordo de nada disso. A maior preocupação, enquanto 432 fiéis torcedores, deixa o dedo no like, se inscreva no canal, ative as notificações. Por favor, rapaziada, quem não fez isso ainda, faça. Depois o Rogerinho joga o número de inscritos para a gente ver como é que tá. Porque ontem o YouTube deu aquela na gente,
mas depois a gente vê isso. É, a preocupação que fica, aí, ó, Rogerinho piscando na tela, 97.622, tínhamos chegado a 650, né, seu YouTube? E aí, bom, enfim, a gente começa tudo de novo, a gente rema tudo de novo, então você que não se inscreveu, se inscreva para a gente chegar... Tinha chegado a quanto, Bruninho? Tinha chegado a 97.650, né? Não, tinha até passado. Tinha passado, então, é, e aí de repente caiu demais, assim, mas vamos lá que dá. Se é para remar, a gente rema e conquista tudo de novo, não tem problema, tá? Mas vamos lá, a questão é essa aqui, ó. Vou até colocar na tela a questão que o André Liberta coloca para a gente. Isso é fato, são 2 anos sem completar um único jogo de futebol, seja ele por cartão, por lesão, por questões, questões técnicas, opção do treinador, enfim. Até quando isso para você é uma preocupação? Até porque... Só para reforçar um pouco esse dado, semifinal Libertadores Allianz Parque ano passado. Ele deixa o jogo antes do primeiro tempo. É, final da Copa do Brasil, 4-0 para o Atlético, não precisou, isso é verdade. Mas ele também sai no comecinho do jogo. Isso é uma preocupação. Eu acho que, repito, são casos e casos, cara. O departamento médico do Atlético nunca foi referência, cara. Sempre teve o Rodrigo Lasmar, que é um bom médico, mas por muito tempo ocupado com a seleção brasileira. O nosso departamento médico até hoje, sim. Basta ver o exemplo da lesão grau 2 do William, que era de 3 meses, curado em 3 semanas. Eu acho que vai ser um desafio, sim, mas eu creio que são desafios que nós devemos correr. É porque, assim, a minha única preocupação é o Corinthians vai buscar apenas um atacante. Aí a gente vai ficar com o Jô e a gente vai ficar com o Diego Costa. Aí é que tá. Eu não sei se vai ser só um. Não, mas eu digo a princípio. Eu tenho receio de ser só um. Não, eu também. Eu para mim, o certo seria buscar 2, mas não é o que tá dando a entender. E aí, o que que acontece? A gente vai recorrer a quem? Porque o Cauê, que era da base, chegou a ser profissional no ano passado. Já deu área. O Felipe foi muito mal na Copa São Paulo. Muito mal. O Giovani, que poderia ser uma opção, teve uma lesão no ombro, não sei a gravidade da lesão. Depois do jogo contra o Rezende, a gente já não ficou mais sabendo qual a situação clínica do jogador, mas enfim, é outra característica no momento que o meu gato entra aqui no quarto fazendo bagunça. Então temos essa situação, ou é Jô, ou é Diego Costa, ou Diego Costa, ou é Jô. Já está provado por A mais B que o tal do falso 9 também não funciona. Essa é a minha preocupação. Será que a gente vai ter? Será que a gente vai ver um Jô jogando mais do que deveria na temporada? Olha, Zambroni, isso me lembra bastante a uma situação de janeiro 19, quando eu vi alguns comentários, e o principal que eu lembro era do Paulo Lima, da Fox Sports, dizendo: não, o Gustavo ele vai jogar no lugar do Bozelli e do Love. Eu falei: esse cara tá maluco. Esse cara tá louco, eu postei no meu Twitter. Cara, que ridículo. Esse cara tira esse cara da TV. E eu tenho que dar a mão pro motor, o cara não acerta. Jogou o Gustavo, o Love virou segunda opção e o Bozelli simplesmente não firmou. Isso pode acontecer, isso é do jogo. Pode chegar aqui e o Jô arrebentar e colocar o Diego Costa no banco. Isso é iminente do jogo. Até porque, quer queira, quer não queira, momentos contra momentos, é um jogador que foi de Premier League contra outro jogador que foi de Premier League. Não é uma disputa muito longe, sabe? No que tange a tempo na Europa, o que tange a mercados na Europa. Ele passou pelo mesmo campeonato que o Diego Costa. Ah, foi de uma outra forma. O Diego Costa foi bem melhor que ele, mas passou. Tem a experiência de lá. Tem a experiência de uma Copa do Mundo também. Então não é uma disputa tão absurda, tão socorro, meu Deus do céu, kkkk. Eu acho que pode acontecer sim. É do jogo. É isso, e a rapaziada aqui, ó, o Fernando, o Ricardo, lembrando do Mantuan, tem o Mantuan, só que o Mantuan, rapaziada, ele não é 9, ele é falso 9, né? Aí a gente vai voltar para aquela celeuma do ano passado, do falso 9. Ontem na live, em outras lives do ano passado, eu falei que se tivesse que testar alguém como falso 9
o único de todos aqueles que tinham no elenco que poderia dar uma resposta seria justamente o Gustavo Mantuan. Só que, diferente do esquema do Mancini, perdão, em que o Mantuan em poucos jogos entrou e ocupou bem aquela função, o Silvinho, ele enfia o falso 9 na área e o falso 9 vira 9 verdadeiro. Haja vista o Renato Augusto, por exemplo, quando ele estava atuando na função, que não tinha aquele papo de falso 9, cara que vem de trás, não sei o que, ocupa o espaço, como muito bem fazia Rodriguinho, por exemplo, quando o Corinthians não tinha um 9 de fato lá em 2018. Se eu estiver falando besteira, o Butch pode até me corrigir depois. Ele ficava enfiado na área, o Renato Augusto, disputando bola com o zagueiro, trocando o cotovelo com o zagueiro. O gol e aí não é falso 9, é 9. Assim, em 2015. Exatamente, o cruzamento do Jadson lá do outro lado de esquerda, que ele entra e faz o gol de cabeça. Só que com o Silvinho, vamos lembrar algumas poucas partidas que o Renato fez ali naquela função, ele estava enfiado na área como 9 mesmo. Uma observação que quem lembrou bem na época, eu lembro, foi a Jaque do Fala Muito Fiel. Que ela falou exatamente isso. O Renato Augusto não está de falso 9, ele está de 9. Basta olhar o posicionamento dele. Então, a grande preocupação é o Silvinho saberia colocar o Mantuan para jogar. E mais do que isso, teria adquirido confiança no Mantuan, que no ano passado só entrou em roubada? Ontem ele jogou lá o jogo treino. Vamos ver o restante da temporada. Vamos continuar aqui. O Diego Costa. O Alê 3SCP está sempre com a gente. Aí, ó. Diego Costa seria um bom jogador se o salário fosse R$1.000 por mês. Olha que é muito ainda. Muito dinheiro para um jogador que não consegue jogar 50 partidas anuais. Prefiro dois atacantes bons do que o tal 9. Depende de quem são os atacantes bons que você está falando, né, mano? Mas eu concordo um pouco. Eu concordo com isso também. Não sou muito entusiasta, não. Samir Andrade, bom dia família DC, salve Butch, Lud, Mano Zambra, tamo junto, Samir. Com todas as especulações, não dá para confiar, aliás, dá para confiar na vinda do Diego Costa e que ele levará a sério, que é uma outra situação, o projeto do Timão? Vamos falar, mano. Cara, eu não acho que o projeto tenha a ver com o jogador, não, cara. Eu acho que o projeto ele é sério no momento em que... No momento em que ele traz jogadores bons desde o começo. Eu acho que, se você for perguntar para mim, Butch, para você, qual que é o maior mérito do Duílio nessa gestão? Para mim, o bom gosto em jogadores no momento em que ele é presidente. O bom gosto do Duílio para nomes que ele busca, a meu ver, tá, é um negócio extraordinário. Eu, outro dia, estava tentando me lembrar algum outro presidente com tamanho bom gosto para jogadores. Se vai dar certo, se não vai dar certo, isso é uma outra história que o futebol não conta. É futuro. Mas você pega Juliano, Renato Augusto, Roger Guedes, William. Daí você pega Paulinho. Você pega Robson Bambu. Você pega Ivan. Você pega o menino do Fortaleza, que foi bem ontem no jogo treino. Do Fortaleza, Bruno Melo. Pessoal bateu no menino, mas depois que ele entrou, o time parou de sofrer ataque da Inter de Limeira, conseguiu contra-atacar e fez o gol. Foi no momento em que ele entrou, e agora o centroavante de peso. Não sabemos se vai ser o Diego Costa, se vai ser o menino lá, o Cabral, se vai ser outro, mas continua o nome de bom gosto. O próprio Carlos Miguel, que não jogou, mas era um goleiro bem no Boa Esporte, o único nome que deu a entender que não era tão bom era o menino lá, o João Pedro, do Pinda sim, Costa sim. Lá. Foi o único que deu errado. Que também que nem entrou errado. Ontem. A gente tá jogando por um lance. Mas num cômputo geral, cara, o Duílio, ele tem um acerto de 95%, cara, de nomes. Extremamente bons. Destaco principalmente agora o Ivan e o Bambu, cara. Gosto também, gosto das contratações do Duílio. O único senão realmente foi o Bruno Melo, mas... Vou tirar o pé, deixa o cara entrar, jogar, depois a gente fala sobre. Bruno Luiz, fortalece com R$2. Obrigado, Bruno, tamo junto. Vocês não acham que o Luan de falso 9 dava pra testar? Mano, eu vou passar... Falta físico, muito, mas... né, velho? É, falta físico, falta bola, falta vontade, falta tudo. O Luan... Eu queria entender. Queria entender a quem está no chat e ainda defende o Luan. Qual é o argumento que vocês usam para defender o Luan? Porque, cara, sinceramente, ele vai chegar daqui a pouco. Vai estar no último ano de contrato do Luan. No último
o dia de contrato, amanhã termina o contrato do Luan, e vai ter gente falando, puta, mas podia testar o Luan. Cara, ele não mostra absolutamente nada. Nada. Nada, zero, zero. Se você pegar o bom momento que ele teve ali na reta final do Mancini e distribuir a porcentagem pela presença dele, desde quando ele chegou até agora, o que ele fez naquela época, sei lá, é 3%, 4%. Eu queria entender, mas com outros caras, tava, obrigado, Ramses, valeu, eu tava nessa dúvida aí. Cara, perdi o raciocínio, mas enfim, não tem problema. Ah, lembrei, com esses caras todos de qualidade, ele vai render. Se esses caras todos de qualidade estiverem em campo, ele vai jogar no lugar de quem? Ele não tem espaço. Zambroni, o que eu imagino sobre esse cara de qualidade, confio muito em dois caras. Eu acho que tem dois caras de qualidade nesse time que, para mim, eles vão dar a cadência do jogo. Galera, deixa eu só o boot um pouquinho. Boot, vocês estão me ouvindo bem? Sim. Tô. Tá. Galera, é o seguinte, eu vou pedir desculpa para vocês, eu não vou permanecer na live porque eu acabei de verificar, joguei até dentro do grupo para a galera ver. Eu estou com dificuldade na minha taxa de upload, que nada mais é que é o envio de informações para a tela. Download eu consigo ver o boot, o Zambra, muito bem. E eu vou aqui corrigir uma informação que eu estava dando errado ao longo dos dias. A internet vai continuar oscilando, vai ter uma hora que vai ficar boa, vai ter uma hora que vai ficar ruim, então eu não vou correr o risco de passar algo para vocês ruim, uma qualidade ruim. Não é essa a nossa intenção e não é assim que o canal Identidade Corintiana trabalha. Prefiro que o Zambra e o Boot toquem o programa tranquilo e à noite, se eu conseguir, eu venho para cá. São coisas que acontecem, foge da minha alçada. Eu vou só corrigir uma informação que eu estava dando de forma errada e é importante para que o canal prossiga com informações corretas. Através de uma entrevista dada por Duílio Monteiro Alves no programa G4 do Band Esportes, eu havia entendido que a Taunsa estava pagando os salários, metade dos salários do jogador William, o que realmente eu interpretei de uma forma errada. Corrigido ontem, de uma forma bacana, por todos aqueles que assistem e por todos aqueles que prezam pelo canal e entendem que o veículo de informação e identidade corintiana está aqui para informar da forma correta. Então é muito legal que a gente tenha parceiros nos ajudando e que a gente venha aqui falar da forma correta. A informação correta é 50% do salário pago pelo jogador William é realmente da Socios.com, a empresa dos fan tokens do Corinthians. O contrato do Paulinho, sim, ele é pago pela Taunsa, tá? Isso é o que foi informado. Uma coisinha, Lodinel. É a Socios.com ou é o mercado Bitcoin? Socios.com. É a informação que chegou ontem e eu estou corrigindo dessa forma. E boa, aproveitando e dando o acréscimo de... Por enquanto, a Taunsa paga o vínculo do Paulinho em troca de situações de marketing e de publicidade através das redes sociais do Corinthians. Se houver algo referente a patrocínio, será um outro valor que será aportado ou será combinado através disso para a questão do Camisa 9. Tá? Essas são as informações que chegam de momento, ok? A informação que nos chega através de pessoas de dentro do Esporte Clube Corinthians Paulista, a correção sendo feita aqui, a informação é de dentro do Coringão, 50% do salário é pago pela Socios.com do jogador William e todo o contrato do Paulinho será pago pela Towns. Corrigido, obrigado a você que nos ajudou durante esses dias e a gente vai seguindo aqui, tá? A galera tá falando aqui, Lude, é a mercado Bitcoin, gente. É o mesmo conglomerado, tá, gente? Só para vocês entenderem. Sócios.com. É um grupo inteiro. É um grupo inteiro. No entanto, que a Mercado Bitcoin vende os tokens do Corinthians também, tá bom? A empresa é a Sócios.com. Bom, minha internet parou de oscilar, Rogério? Por enquanto eu fico. Se houver oscilação de novo, não quero trazer aqui coisas ruins para vocês. Deixa eu só tirar esse negócio do Chrome aqui, gente, que a gente ajusta assim, ó. Pronto. Esse negócio do Chroma, eu vou falar pra você. Ô, negocinho chato de regular, viu? É um negocinho que fica brilhando atrás de mim. Eu vou falar no seguinte. Parou de assinar, né? Então vamos ficar, Vitão. Quanto parar de oscilar, beleza. Eu não tô aqui e eu não quero fazer feio. Nós não estamos. Nós já é muito feio pra nós fazer mais feio do que nós é. Rudinei, eu tava falando com o Zambroni, eu acabei parando pra você falar. Diga. Tem dois jogadores essenciais no time que, pra mim, esses dois fazem o elenco
andar com qualquer time que seja. Um é o Renato Augusto, pela precisão de passe dele. Pode ser o 9 que for, pode ser o lateral que for, pode ser o volante que for, o passe dele é muito preciso. É muito preciso. E o Paulinho pelo box-to-box. Eu acho que quando você tem um cara box-to-box, que nem o Paulinho, se o ataque não chegar, se o meia não chegar, ele chega. Eu acho que é bastante essencial o trabalho físico para que o Paulinho e o Renato joguem juntos. Pode até ser que você mantenha o William ou o Roger Guedes no outro time que eu falei ontem. Mas seria legal ter o William, ter o Paulinho e o Renato no mesmo time para a bola chegar. É, bom, nós falamos ontem bastante sobre situações. Como é que tá o jogo aí, ô Rogerinho? Continua o mesmo placar? 1-0 o Átomo? 1-0 o Átomo na copinha ainda. Meu Deus do céu, cara. Vai acabar a piadinha. Vou ter que quebrar minha caneca que eu fiz do não tem copinha, não tem mundial. Não é possível. Eu concordo com você, esse box-to-box que você fala de área a área, né? Que o jogador vai, marca, vem e guarda, é muito bom. É uma função que poucos têm no futebol mundial. O Paulinho tem essa característica, é muito bom ter esse jogador de volta no Corinthians. Dá muito gosto de ter o Paulinho de volta no Corinthians. Inclusive ontem, né? Imagens aqui do treinamento de ontem, nós vamos falar ainda do treinamento. Tá aí o Paulinho treinando diante da Inter de Limeira. Eu queria saber como é que terminou essa jogada aí. O que, que você acha? Ele ganhou a jogada ou o cara deu tapa ali, pegou o tornozelo dele? O que, que você acha que deu essa jogada? Não dá pra saber, Daniel. Pelo tapa na frente, eu acho que ele ganhou essa jogada aí. Eu não sei, eu acho que ele ganhou essa parada aí. Então, assim, cara, eu enxergo muito, Butex, que o Paulinho vai ser uma peça essencial e fundamental para a temporada 2022 do Corinthians. Fato. Só que, como nós viemos falando, né? Não adianta a gente ter esse cara de box-to-box, como você falou, e não ter um cara na contenção. Não adianta a gente querer, na loucura, jogar com Paulinho, Renato Augusto e Juliano. Nós vamos deixar o campo muito aberto para o outro time atacar. É necessário um volante de contenção, um volante de marcação, um volante que vai fazer a proteção da zaga. Quem é este cara? Não dá para ser Duqueiroz não tem esta função, não tem esta característica. Rony não tem essa função, não tem essa característica. Cantillo não tem essa função, essa característica que nós falamos ontem. Os únicos dois jogadores que têm essa função, essa característica de volante de marcação, chama-se Gabriel e Xavier. E muitos aqui do chat não gostam nem do um nem do outro. Você acredita, Butch, que o Corinthians deveria ir ao mercado para achar um primeiro volante? Eu gosto da ideia, cara. Eu sempre sou a favor de qualificar o time. Acho que falta um lateral direito para a reserva do Fagner. Acho que falta um lateral esquerdo defensivo. Que tem o Bruno Melo, que é um cara que sobe, que era treinado pelo Vojvoda, mas não tem um defensivo. E eu continuo com o pensamento, Ludinel. Embora os falar é o Silvinho, não vai usar nunca isso. Olha um nome legal aqui, ó. Marlon Freitas, do Atlético Goianiense, joga de primeiro volante. Eu tinha visto indo para o São Paulo. Eu particularmente não vi. O Leandro Leomar prefere o Xavier. É uma situação, é uma posição muito interessante, o Leandro Leomar. De preferir o Xavier nessa situação. Falta volante. Cara, eu acho que a gente tem bastante segundos volantes. Primeiros volantes, nós só temos dois no elenco, não é isso, Zambra? O senhor está mutado. Primeiro, desculpa pela ausência demorada aí. A todos os fiéis torcedores que nos acompanham, vocês também. A gente volta para casa e os problemas voltam com a gente. Acabou o sonho da Alice no País das Maravilhas, mas, enfim, vida que segue. Sobre faltar volante? Falta um volante, falta um. Porque senão a discussão será eterna, né? De primeiro volante, no caso. A discussão vai ser eterna. Xavier, Gabriel, Gabriel, Xavier, Gabriel, Xavier, Xavier, Gabriel. E aí, realmente, ou a gente busca alguém na base, como o PSDK, por exemplo, está falando do Mandaka. O Mandaka está lesionado no momento. Agora que não tem mais copinha, vai poder verificar o que é isso.
O Ederson, que o Leandro Lamar cita, não é primeiro volante. Segundo. E a gente tem bastante segundo volante. Agora, primeiro, realmente, a gente vai ficar batendo na tecla Gabriel, Xavier, Xavier, Gabriel. É isso. Cara, eu vejo que a gente poderia, sim, o Ederson, que foi emprestado... Gente, tudo segundo volante, gente. É volante que chega à frente, é volante que marca, mas é volante que chega à frente. Entendam. Tem gente falando assim, o Duqueiroz marca sim. O Duqueiroz marca, ele é segundo volante. Mas ele não sabe fazer a... Como é que eu posso dizer pra você? O posicionamento. Que já teve gente também que escreveu que o Gabriel não marca nem ele, não marca nem consulta. Ok, opinião de vocês, eu vou respeitar. Posicionamento. Ok? Posição. Não adianta você querer colocar o Paulinho de atacante. Por mais que ele tenha feito gol na China, futebol brasileiro é diferente. Posicionamento. Paulinho tem que ser um cara que chega mais à frente e que tenha a função de marcação também na hora que volta. Recomposição. O Paulinho, por exemplo, não pode ser primeiro volante. O Paulinho não tem como característica. Qualidade ele pode até ter, ele pode até ter, mas ele pode ser massacrado num posicionamento errado de primeiro volante que talvez ele não faça, que é protege a zaga, está aqui fazendo a marcação. Por mais que ele não dê o abafa, não tome bola, não tenha desarme, ele está cercando o adversário, ele está cobrindo os espaços que o zagueiro não está conseguindo. E essa função... Gabriel e Xavier são os únicos dois primeiros volantes que o Corinthians tem. Diga, Buti. Uma... Fugiu aqui o que eu ia falar, cara. Eu ia falar um negócio aqui e fugiu. Sabe, Tex. Desistiu. Não, fugiu, cara. Que é da minha cabeça. Não. Se eu não falar, se eu não falar na hora, eu esqueço, cara. É uma bosta isso. Bom dia. Com a chegada do 9, quem você acha que deve sair do time? Porque o Gabriel é titular do Suvinho. É um fato. Ou vai ser Gabriel, pelo posicionamento, pela formação tática, Diego. O Silvinho gosta de jogar no 4-3-3 com o volante. Isso mata o primeiro volante. O Corinthians não tem essa característica e não tem esse poder. Por quê? Porque a nossa linha defensiva, ela não abafa. Ela espera. A nossa linha defensiva de João Vitor, Gil, Fagner e Fábio Santos, no caso, ela espera o adversário chegar. Ela não comprime em cima. Ela não faz marcação sob pressão. Não é a característica dessa linha defensiva do Silvinho. É uma linha que não comprime a hora que o ataque dos caras vem. É uma linha que recua para poder defender na sua área. E aí é a parte que fode com o primeiro volante. Que todo mundo bate na tecla, o Gabriel fode, o Gabriel. A gente entende. Não fez uma boa temporada 2021. Mas a falha está na questão de esquema tático do Silvinho. Se ele bota um 4-4-2 com o Gabriel segurando, ou o Xavier segurando, com a possibilidade de dois desses meias barra segundos volantes, Paulinho e Juliano, por exemplo, fazerem a recomposição na hora de voltar, a gente pode subir atacando num 3-5-2, com a possibilidade dos dois laterais subindo e o Gabriel ficar, que daí você tem três meias, você tem dois laterais, você tem dois caras de frente. Você ataca com 7 jogadores. Você tem a possibilidade de atacar no 3-5-2 defendendo no 4-4-2. Agora, se ataca no 4-3-3, defende no 4-3-3. Se você não for eficiente no ataque, uma hora você vai acabar tomando gol. E é isso que acontece. Daniel, tem uma informação importante no seu PVT, tá? Cara, eu... Bom, deixa eu tentar abrir pelo celular, Butcher, que olha... Joga no... Joga ler. No... Na internet, gente... Ô, Buti, joga no privado, não tem como? Tá bom. Tem sim. Não, joga o Buti já jogou aqui pra mim, deixa eu ler. Qualquer coisa eu peço pro Rogerinho. Não, eu peço pro Rogerinho jogar pra mim na tela. Deixa eu abrir aqui a situação. Vamos ver. Tá. Ok. Marco Belo Júnior, ô Rogerinho. Twitter de Marco Belo Júnior há um minuto atrás. Obrigado. Rogerinho, mais do que depressa, mano. Mais do que depressa. Muito obrigado, Rogerinho. Então, ó, dedo no like aí, gente. Não repara na bagunça. Ajuda a gente a chegar à meta de 100k, 602 reais torcedores. Abre aspas para Marco Belo. Nas primeiras conversas com Diego Costa, a diretoria do Corinthians ofereceu 2 anos de contrato, que é o padrão. Vale lembrar, Duílio Monteiro Alves fica no comando do Corinthians até dezembro de 2023.
E a avaliação do clube é que ele precisará de uma pré-temporada para entrar 100% na Libertadores e não ter problemas físicos durante o ano. Ou seja, não será inscrito no Paulista. Bem provável que não. É. Agora, ora, Butch, é aquilo que eu falo. Nós falamos, tanto eu quanto o Zambroni. O Corinthians identifica, sim, como o Manfred estava fazendo um comparativo, né? O Manfred é péssimo fazer comparação. O Manfred estava fazendo a comparação do seio num leilão de carro e não conseguia abrir o capô. Pelo jeito do que o Manfred falou ontem, o Corinthians identifica que tem um problema no motor, mas pode ser só cabo de vela. E se só for cabo de vela, é uma alegria. Trocando por miúdo, senhores, o Corinthians identifica que Diego Costa é um jogador com lesões e que, para que não tenha lesões durante o ano, precisa-se de uma pré-temporada com um trabalho físico bem grande para que o jogador consiga aguentar toda a temporada. Fica claro agora para você, Butex, aquela nossa preocupação? Parece que o Corinthians identifica como realidade. E aí, Butex? É um risco. É um risco que não vai ter como entrosar, entrar direto na Libertadores. Informação que chega, 2 para o Átomo, 0 para o Internacional, o Átomo Green vai avançando para as semifinais da Copinha, é isso mesmo? Semifinal já, né? Vai ser semi, né? Não, quartas. Quartas? Quartas. Ah, é, o confronto do lado direito ainda tá indo para as quartas, verdade, eles estão nas oitavas. É, senhores, tá ficando difícil, hein? Se o Inter... Bom, a minha expectativa é Palmeiras e Mirassol. Mirassol 6-2. Livre Augusto manda 5-1. Ainda estou puto com a eliminação do Timãozinho na Copinha. Se estou não treinou ou treinou muito mal o time. O Little Green vai ganhar esta porra. Ô, cara, não fala isso não, velho. O Little Atom Green vai ganhar essa porra. Eu não quero não, mano. Vai acabar toda o Nunes. Piada. O grande Nunes já tirou um título dos caras. Eu não tenho essa preocupação. Deixa a coisa andar, depois lá na frente a gente vê. Zambroni, vamos comentar aquilo que nós comentamos no barzinho lá em Taubaté, velho? Vamos. Rapaz, não é por nada, não. Naquele barzinho onde você hackeou a televisão e desligou? Hackeei a televisão, desliguei todas as televisões do bar através do celular. Rapaziada, não vai dar porque... rapidinho aqui, ó. Rapidinho, antes, calma. Estávamos nós lá assistindo um futebol, eu estava tomando suco, porque não estava muito bem. Cuidado com o que você vai contar, 666 na live. Não, fica tranquilo. Ludinel tomando aquele chopezinho, né? A minha digníssima tomando um chope, ali a digníssima do Lud tomando aquela água tônica e tal, os amigos chegando junto com a gente, o pessoal lá de Pinda, grande abraço. E aí a gente estava assistindo um futebolzinho, colocaram Largados e Pelados para a gente assistir, mas tinha 10 televisões no ambiente, só que estava na nossa frente, estava passando Largados e Pelados. Estava de brincadeira. Aí o amigo. Nós assistindo a eliminação do Flamengo e tal. Isso, exato. Estava bonito de ver. E aí os caras meteram Largados e Pelados para sacanear. Aleatório, dentro do bar. Eis que o Lud saca, não sei de onde, um aplicativo universal e puff, desliga a televisão. E, não satisfeito, ele queria desligar todas as outras televisões do ambiente. Por quê? Porque é um hacker sem vergonha. E agora, desculpa por ter mudado o assunto do rolê e segue o bonde. É que tem um aplicativo no meu celular, gente, que é universal para televisão e outros dispositivos também. Então, tinha um aparelhinho da NET, eu fui lá, falei assim, deixa eu ver se vai funcionar. E o primeiro botão que você aperta para calibrar é o de desligar. Eu, desliguei o botãozinho da NET, desliguei a televisão, deixei uns 5 minutos ligado. Aí depois eu fui lá, liguei e botei na copinha de novo pra gente poder assistir. Porque tava todas as televisões do bar estavam na copinha e nós não. O celular do PZK também tem esse aplicativo. É da hora pra caralho esses jogos. Né? Nossa, nós ficamos rindo a meia hora na mesa e os garçons... Igual idiotas. Igual idiota. E o cantor escutando meus ouvidos. O que eu e o Zambra falamos, cara, é algo que pode acontecer. Só que não pode acontecer na final, né, Zambra? Porque eles estão do mesmo lado da chave. Se Palmeiras e São Paulo se encontrarem numa eventual semifinal, que eu acho que é o chaveamento deles, ou não sei se eles já se pegam agora nas quartas, se Palmeiras e São Paulo se encontrarem, do lado do São Paulo tem o Alex, gente, como treinador, ídolo do Palmeiras, campeão de Libertadores dos caralhos. Pensa na dor no coração desses caras perder pro Jardim Leonor com o Alex no banco. Vai ser como rasgar os pulsos, gente.
É, mas eu acho que o São Paulo não chega, não, cara. Ah, passou bem pelo São Caetano. Tá com uma base sólida. Tá fazendo arroz com feijão. Não precisa de muito pra chegar na final da Copinha. Quem que eles pegam agora? Cara, eu não vi, cara. Eles Vasco, passaram pelo São Caetano. Desportivo Brasil, acho. Pega não, Desportivo Brasil e Vasco. Não é? Isso. Não. É Desportivo Brasil e Vasco. Vasco. Pênalti então, Vasco. Entra aí no perfil da Copinha que vocês já vão ver já. Vai ser uns 8-0. É São Paulo e Vasco. Tô vendo aqui, ó. São Paulo e Vasco. Brasil Cruzeiro. Olha, as bases do Cruzeiro chegando, hein? É Vasco, o Fernando da Silva. Não, e aí o Átomo passando enfrenta o Oeste ou o Canaã. Caminho aberto. Nossa. O Oeste é bom, mas o caminho aberto. Caminho aberto. Vamos bom, futebol é uma caixinha de surpresa, né, meu amigo? Sim, vamos ver. Lembrando que se o Palmeiras for para a final... Perdeu o pênalti, graças a Deus. Se for para a final... Perdeu o pênalti? Pênalti pro Átomo e perdeu? É isso. Perdeu. E vale lembrar, Lodina, se o Átomo for para a final... Se o Átomo foi para a final no Allianz. Exatamente, é isso. Porque não tem trio de ferro do outro lado. Rapaz, goleiro defendeu o pênalti. Ah, vocês estão acompanhando no privado agora que eu vi. O Rogerinho tá informando tudo e eu tô lendo aqui o chat. Boa, Rogerinho. Isso, é. Tá ligeiro, hein, mano. Ó o Lucão aí, o abraço eterno do Pacaembu. Bom dia, rapaziada. Cheguei com o dedo no like. Sempre uma satisfação assistir vocês. Tamo junto, Lucão. Para quem não sabe, o Lucas... Ele é o cara que abraçou... Nada mais, só abraçou o Paulinho, só no alambrado do Pacaembu, naquele 1-0 diante do Vasco. Só. Falando em Vasco, parece que ele aparece, grande né? Grande Luqueta. Falou no Vasco, falando bichão. Ô, Vasco, adoro jogar contra o Vasco. Falando em Luqueta, mano, tá quase certo, viu, Luquinha? Dia 23, o jogo Corinthians é 25, que é uma terça, 23 é domingo, 22 sábado. Quase tudo certo que eu vou estar em São Paulo nessa data, viu, irmão? Aí a gente combina aquele engasga-gato lá. Mas tamo junto. Engasga-gato. Bom, senhores, passamos por Diego Costa. À espera de 3 reforços, nós já passamos? Não, esse não. Pode seguir. Não, esse não. Rogerinho, põe na tela pra gente, por favor. Sei que você deve estar resolvendo algumas coisas importantes aqui. No momento faz um calor desgraçado aqui na minha casa. Vamos lá. Há 8 dias da estreia, Corinthians espera anunciar 3 reforços. Claro, 3 reforços do qual a gente já sabe mais ou menos quem são, né? O Bruno Melo, de fato, não foi apresentado oficialmente. O goleiro Ivan também não. E Robson Bombu também não. Mas o Bruno Melo já treina no CT Dr. Joaquim Grava normalmente com os demais jogadores. Inclusive, fez parte desse treino. Agora... Pode ter um quarto aí, né, chamado Diego Costa, pode ter um quarto aí chamado centroavante que não deve jogar ainda, como bem disse Marco Belo Júnior. Tá aí as imagens do treinamento, né, destacando aí a realização do jogo treino para essa estreia do Campeonato Paulista no dia 25, Corinthians estreia 21 horas na Neoquímica Arena na próxima terça-feira. E o Corinthians, então, espera anunciar 3 reforços. Agora, outra coisa também, mudando de pato para ganso, obrigado, Rogério, pela imagem. Mudando de pato para ganso, dentro do ganso. Falar um negócio para vocês, gente. Farta aí uma semana aí para o jogo acontecer e nada do Corinthians liberar os ingressos, hein? Nem informação, nem suscitou nada. Será que nós vamos ter aquele trabalho de novo? Aquele trampo? Alô, Cola Grossa, aquele abraço para você. Será que nós vamos ter aquela dor de cabeça de novo de tentar pagar o ingresso num cartão de crédito, não dá certo, tem que prestar cartão de crédito pro amiguinho, porque o amiguinho não tá conseguindo pagar no dele? Será que nós vamos ter esse trabalho todo ou será que o Corinthians arrumou, já tem até o Pix pra nós pagar, né? Eu acho que o trabalho pode ser tudo assim até sair o universo. Ah, mas então, Buti, não adianta sair o universo se nós não tem uma plataforma que vai conversar com esse aplicativo. A plataforma do Fiel Torcedor não deve mudar, até porque ela já existe há anos. E quem já tem uma habitualidade de reservar os ingressos pelo site, acredito que vai continuar fazendo isso da mesma forma. Agora, Butex, falta uma semana. 8 dias, para ser mais exato, né? Até a estreia do Paulista, como disse a matéria. 8 dias. Precisa algo ser feito. Mas vamos falar dos... O Corinthians espera anunciar 3 reforços. Amorante, você acha que vai ser 3? Bruno, Ivan e Bambu? Ou você acha que Diego Costa vem aí, olelê, olalá? Cara, do Diego Costa eu prefiro esperar um pouquinho mais. Agora,
A situação do Ivan é que faz tempo que eu não vejo atualização nenhuma, né? Ele estava lá com o bichinho, não sei quantos dias já passou o protocolo dele. Deve ser entre hoje e amanhã, Zambroni. Provavelmente, é. Então, então eu estava com dúvida com relação a isso. E Bruno Melo já está aí, o Bambu já está no Brasil. Acho que por enquanto vão ser esses três. O Diego Costa, eu vou dar uma esperada. E só respondendo o Luqueta, que ele perguntou lá em cima, sim, mano, já está liberado, procede, tá? É isso, tá liberado, procede. É, na verdade, não, é, bom, já saiu o bid? Bidou ou não? Ele bidou ou não? Não, não, bota o bid na tela aí. Bota o bid na tela aí pra gente exemplificar. Dá uma atualizada aí pro povo ver. Olha lá, Minas Gerais, data de hoje, nada. 11h53, nada normalmente, ainda. Nada ainda. Normalmente os bids saem logo de manhã, às 11 da manhã, quando algum jogador, assim como o Diego Costa, por exemplo, já se despediu do Galo. Nenhuma rescisão publicada do estado de Minas Gerais na data de hoje. Bota aí a UF geral aí, ô Rogerinho, para ver se tem algum jogador que já foi publicado no bid de hoje, para ver se o bid tá funcionando. Tá, tá aí, ó. Thiago Ronald, ela, Adriano Souza, Nata Bertuol, Raí, Francisco. E aí, ó, são esses jogadores aí, ó, jogadores Volta Redonda, Santa Cruz, tá aí. Olha lá, publicação do bid, olha lá, data de hoje, 17/1/2022. E aí, quando você coloca em Minas Gerais, não tem nada, não tem nenhum filtro, e no geral também Diego Costa não aparece. Portanto, Lucas e demais 629 fiéis torcedores. O Diego Costa se despediu do Clube Atlético Mineiro. Falta assinar a folhinha e o bid falar, tá liberado. É isso que tá faltando. É isso que tá faltando pra ficar legal. Beleza? Que ele está liberado, ele se autoliberou, vamos dizer assim. Ele somente... É, e aí o Atlético também, enfim. Então, que ele não é jogador, a gente sabe. Agora falta oficializar, né? Tem que assinar a folhinha, Butex. Do jeito que você gosta, Butex. Fala ali, olhinho. Tem que assinar a fuinha. Tem que assinar a fuinha. Gente, não flodem o chat. O robozinho bloqueia, tá? Não flodem o chat. Kleber Rodrigo, por falar em ingresso, é a primeira vez que vou levar meu filho em um jogo. Só tem 6 anos e já está sonhando com o momento. Moramos a 550 quilômetros da capital. Olha só, Kleber, outra coisa interessante para passar para você. Por conta da pandemia, até o ano passado, não era vendido ingresso físico. Eu não sei se você é fiel torcedor. Talvez você tenha uma certa dificuldade em adquirir ingresso físico. Então, cuidado de quem você compra. Tivemos um jogo contra o Grêmio. Falso, irmão. Cuidado. Muita gente comprando ingresso falso, tomando na cabeça, tá? Isso é um problema também que o Corinthians precisa ver a possibilidade. As pessoas copiam os QR Codes e multiplicam. Só o primeiro entra. Então, assim, cara, muito cuidado, tá? Viaje com o ingresso certo, já com tudo certo, tudo na mão. Não cometa a loucura de vir para cá e, de repente, você não conseguir ingresso. Provavelmente, até por essas restrições, para evitar a questão de contato e para evitar a questão de contágio dessa nova variante, nós não teremos venda de ingresso físico nas bilheterias. Outra coisa, tá? Teste no itinho, hein? Teste no seu filho aí também. E eu espero, Corinthians, por favor, né, cara? Até amanhã, quarta-feira, aí, liberar os ingressos para pagamento de boleto para facilitar. O Kleber tá falando. E tinha o vacinado, precisa de PCR? Hã? E tinha o vacinado. Precisa de teste PCR? Uma vacina, sim. Duas, não. Já tá vacinado completamente. Tá bom? No caso de criança. Uma dose precisa de PCR. Duas doses não precisa. Mas criança tem duas ou uma só? Hã? Crianças são duas ou uma só? Crianças são duas, normal. O ciclo então, vacinal. Explicando, Itinho, gente, é criança, tá? Pro boot é Itinho, é criança. Informação é que o Corinthians enviou novamente os docs de Ivan para o jurídico revisar as cláusulas, pois ele é fatiado, tem rolo com vendas e etc. E o Corinthians não quer correr riscos caso a venda depois. Lívio, muito obrigado por mais um superchat, mais 10 contos. Realmente a informação é essa. Parece que 85%, isso segundo o Carlos Cereto já alguns dias atrás, a Ponte Preta tem 15% do Ivan e 85% são dos seus representantes, já que a Ponte Preta teve que negociar aí, né,
a fatia do goleiro Ivan para poder pagar algumas dívidas e colocou como garantia essas porcentagens para poder ter empréstimos e possibilidade de pagar contas. Enfim, é isso. Beleza? Muito obrigado. Quando começa a venda de ingressos, Gil Manzano? É a pergunta de 1 milhão. Segunda-feira, hoje, o Corinthians já podia ter liberado. Porque vai fazer, bem provável, vai fazer escalonado, né? Libera para sócios adimplentes, sócios Minha Cadeira, como é o Boot, e depois libera para uma quantidade, libera para todos os sócios adimplentes. Libera para quem tem pontos, libera depois para quem tem sócios adimplentes. Mas, cara, tá demorando muito. Falava-se em vender pacote tá chegando, 25 tá aí. Hoje é dia 17. O que eu não quero correr riscos, e volto a repetir, é a gente ter problemas de novo com a plataforma PagSeguro, que está rebentando com o torcedor. Tem pessoas que não conseguem pagar a sua mensalidade através do cartão de crédito, a sua anuidade através do cartão de crédito. Só consegue pagar através de boleto. E se o Corinthians não libera, o seu PagSeguro não libera com prazo hábil para pagamento em boleto, ora, quem se prejudica é o torcedor. Esperamos que isso aconteça da melhor forma possível. Qual vai ser a capacidade? 26 mil? Não, Kleber. 34. 34.443 é a capacidade exata para 70% do público pagante liberado na Neoquímica Arena. 34.443, beleza? Essa é a porcentagem em cima dos 49.205 assentos. Tô com saudade de casa, quero ir na Arena logo também, Ju. Tô com muita saudade, muita saudade. Ivan testou negativo e está liberado para exames. Info do meu timão falando o Luiz Felipe. Se está, boa. Tomara que realmente em breve ele já assine com o Coringão. E Gustavo Duarte dizendo que chegou tarde. Chegou não, mano. Ainda tem uns tempos aí de programa aí para nós. Galera, deixa o dedo no like aí, se inscreva no canal, ative as notificações, é que nós pedimos para você. Meta 97.650. Não falei nenhuma vez, ô Rogério. Põe na tela aí o número de inscritos. O meu croma tá uma beleza hoje. Nossa, hoje não tá nada bom. A internet não tá boa, croma não tá bom. Gente, tá faltando 22 inscritos aí pra gente bater a meta de 97.650. Consegue ajudar nós? Então senta o dedão no like e ajuda. Daniel, posso dar uma opinião a qual eu não conjugo, mas eu acho que vai acontecer, tá? Diga. Eu vou colocar no acho porque... Sinto que ela vai virar informação para o giro de amanhã. Corinthians vai desistir do Diego Costa. Vai o quê? Desistir? Por causa dessa história da pré-temporada. Amém, amém, amém. Amém, amém, amém. Amém, amém, amém. Nossa Senhora. Tomara que seja, mas amém, amém, amém. Se acontecer, mas... Rogerinho, já está 1h09 de programa, você recorta aí, coloca que você vê o primeiro no Botex, hein? Não, mas pera lá, calma. Diga. Calma. Tá bom. Mas a gente ainda tá falando do jogador que seria vontade do patrocinador, coisa que a gente tá falando faz 1 milhão. Vamos dizer que isso aconteça. Vamos dizer que isso aconteça em algum momento. O leque dos caras tem 3 nomes. O que eles vão fazer? Vão resolver que agora, no, que desse, do tal nível que eles colocaram na prateleira, só tem os estratosféricos agora. Eles vão fazer o quê? Vão resolver, vão abrir o bolso? Porque ninguém vai romper contrato para jogar no Corinthians. Arthur Cabral não vai brigar lá no Basel para romper o contrato dele. Assim como eu acho que o Martínez aqui no Peñarol também não vai brigar para romper contrato. E aí? Vai ser feito o quê? A galera falando amém, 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 tomara que o boot esteja certo, eu também, mano, eu também não quero não. Quanto o Corinthians pagou no goleiro Ivan? Por enquanto nada, Ramiro, por enquanto absolutamente nada, né, até porque eu acho que o Corinthians vai negociar, a Ponte deseja 5 milhões de euros, 32 milhões de reais, but a Ponte não tem muito o que escolher não, porque o sócio majoritário dos direitos econômicos do Ivan é o Fernando Garcia, né, entenda-se Elenco Esportes. E ele também tem passe livre dentro do Corinthians, então bem provável deve negociar um pouco mais baixo que isso. O Corinthians tenta negociar 50% dos direitos econômicos dele. Se for na casa de 2 milhas de euro, não acho caro. Você acha, Zambra? Não.
umas 2 milhas de euro por 50%, eu estaria feliz. Justo, né? Justo, né, ô Butz, a gente imaginar justo. Isso, né? Justo, justo. Justo, né? É isso. E galera, até o Gustavo tá falando, a Taulsa não pode vazar, amigo, existe contrato, ele deve estar respondendo alguém no chat, aproveitando para falar um pouco mais da Taulsa. A Taulsa ainda não está de fato oficializado na camisa do Timão, na parte de trás superior, onde ficava a Mideia, tá? Ainda não está oficializado. Até porque a apresentação do Paulinho, que veio no caminhão da Taulsa, tudo mais, toda aquela coisa que vocês viram, a camiseta do Paulinho foi apresentada só com o número nas costas. Nenhum patrocínio em cima e nenhum embaixo. E todos os patrocínios da frente e das mangas estavam na camiseta. Ou seja, o Corinthians, nesse momento, não tem patrocínios na parte de trás da camiseta, nem superior e nem inferior, hein? Atenção. Isso é um detalhe importante que eu acabei reparando. Gente, só de eu deixar um negócio muito claro, Ludi. Gente, eu não tô falando que vai desistir, tá? Pelo amor de Deus, galera postando aí que eu tô dizendo que vai desistir. Isso é um feeling meu, não é informação, pelo amor de Deus. Não seja canalha, não seja filho da puta em espalhar isso nas redes sociais. Eu não estou dizendo que vai. Eu estou dizendo que desconfio por conta do tempo fora que ele vai ter que trabalhar. Colocar nas redes sociais que eu estou afirmando que vai é canalice, é coisa de mau caráter, de desonestidade intelectual. Ô, Boteco, fica tranquilo, mano. Ninguém tá falando que você vai. Fica tranquilo, mano. Fica em paz, na paz de Cristo. Tá aí, ó. A gente tava falando da Taunsa e o Rogerinho mais do que depressa traz, ó. Tá vendo que as mangas tá com o BMG e na parte de cima e na parte de baixo não há nada. Vale lembrar, nas apresentações de Roger Guedes, Juliano, Renato Augusto, tava ali a Mideia na parte de baixo, a Mideia na parte de cima e a Positivo na parte de baixo. O que me suscita que parece que o Corinthians vê novas parcerias aí à frente e a Taunsa, pelo jeito, pode até escolher qual parte nesse momento quer ficar da camiseta do Corinthians, caso realmente vá aportar para ser patrocinador do Corinthians, coisa que eu acho que aconteça. Mas nesse momento, nada, viu, gente? Tudo aquilo que foi falado ano passado, por enquanto, nada. Começa-se... Aí, boa, Rogério, aí, ó. A apresentação do Roger Guedes, olha a diferença da camiseta do Guedes para a camiseta do Paulinho, tá vendo? Aí, Mideia em cima e Positivo celulares embaixo. Suscita-me. Saiu a Mideia. Pelo jeito saiu, né? O fim do contrato era até o final do ano passado. Uma pena. Valeu a parceria da Mideia com o Corinthians, valeu também a parceria da Mideia aqui com o canal Identidade Corintiana. Fica só os aprendizados e a saudade mesmo dentro daquilo que tudo que a gente viveu. Jogo treino no CT. Rogério, vou colocar as imagens aqui que você nos trouxe. Tá aí, ó. O Corinthians ontem fez um jogo treino no CT diante da Internacional de Limeira. E a moda agora é platinar o cabelo com a loira, hein? Meu Deus do céu, coisa horrível, hein, Fagner? Brincadeira. Aí na marcação, o Gabriel e o Juliano só ali dando uma olhada na jogada, o Paulinho que a gente já mostrou, que eu acho que tomara que tenha ganho isso daí, e ficou sentindo lá atrás o Gabriel Pereira, hein? Ficou sentindo lá atrás o Gabriel Pereira, sentindo bastante dor. Debaixo de uma chuva torrencial em parte do treinamento, o Corinthians treinou em duas formações, 4-3-3, o primeiro tempo foi escalado com Cássio, Fagner, João Vitor, Gil e Fábio Santos, Gabriel, Paulinho, Juliano, Gabriel Pereira, Roger Guedes e Mantuan. Tá? Esse foi o primeiro time do Corinthians escalado pelo técnico Silvinho. O segundo time totalmente diversificado, com Donelli, João Pedro e Daliago. Com Donelli, João Pedro... aliás, fazer uma correção. Eu falei Fábio Santos, não. Lucas Piton tá no primeiro time, gente. E tá aí o outro time. Obrigado pela correção, ô Rogerinho. E o outro time aí sim com Fábio Santos e com Bruno Melo na zaga. Então Donelli, João Pedro, Raul Gustavo, Bruno Melo e Fábio Santos, Cantillo, Du, Xavier, Gustavo Silva, Adson e Luan. Vale lembrar que na atividade, Renato Augusto, William, Jô, além de Danilo Avelar, Jonathan Cafu e Rony não participaram destas atividades. Rony, inclusive, no dia 15 sentiu um desconforto muscular no músculo posterior de sua coxa. Senhores, nós falamos muito sobre isso ontem, né? Dentro do nosso papo reto de ontem. Tá aí do treinamento, o Gabriel treinando, aí a batida do Duqueiroz, o Corinthians venceu por 1-0, gol de Duqueiroz na segunda etapa, já aos 39 minutos, foram dois tempos de 45, e aí o Du na comemoração com o Adson. O Corinthians vence o jogo treino e ainda deve se preparar ainda com mais alguns treinamentos durante a semana. Diga, Buti.
Só fazer um adendo aqui para a gente fechar aquela informação lá do Diego. Só mandar um salve para o Magrelo Cabreúvo Anderson, que corrigiu a informação que tinha dito que eu tinha afirmado que o Diego não viria. Obrigado por corrigir a informação nas redes sociais, irmão. Obrigado. Senão fica uma bola de neve e não é legal, tá? Só feeling. Sei que tá dizendo. Bom, então o Corinthians fez duas formações em 4-3-3, como a gente sempre gosta de dizer, com aquele volante fixo, com dois caras saindo mais pro jogo, com a possibilidade de um cara voltando mais à marcação. Funções essa e esquema tático esse que o torcedor corintiano já não gosta muito, lembra do seu vinho de 2021, já fica com aquela má impressão na cabeça, mas jogo treino, teve um golo anulado do Paulinho, teve uma chance do JV e uma chance do Mantuan no primeiro tempo, e no segundo, tá aí o Duqueiroz que anotou o gol corintiano, pegando de esquerda um rebote de fora da área. Pergunta que não quer calar, senhores, nós falamos muito sobre isso ontem. É isso aí mesmo? É 4-3-3 que não vai jogar durante a temporada toda, Butex? Não, é um 4-1-4-1 disfarçado, cara. 4-3-3 é Johan Cruyff, cara. Ponta. Sabe que não é isso. Zambroni, e aí, o que você vê? É 4-3-3? É 4-1-4-1? Como é que você vê isso aí? É 4-1-4-1, porque o Silvinho é o Silvinho. E precisa abrir a cabeça para outras possibilidades, porque o elenco que ele tem em mãos não é um elenco qualquer. Eu espero que ele assim o faça, espero que ele tenha estudado bastante, já que dizem, né, que ele é bem estudioso, workaholic, que ele gosta, né, de ler, de pesquisar, enfim. Então eu espero que essa leitura e essa pesquisa de fato entrem na cabeça dele e ele perceba que ele não precisa de um esquema tático só para sobreviver, até porque fora de casa esse esquema inexiste e dentro de casa o Mancini conseguiu travar ele por duas vezes. Léo, o corintiano é CCP, nosso parceiro aí que amanhã tá no Resenha Corintiana em dias de terça e quinta, o Léo dá o ar da graça aí no nosso canal. Vi torcedor cobrando resultado de jogo treino ontem, calma galera, é só um jogo treino. E cobra mesmo, Léo, cobra porque o desempenho do Silvinho foi muito pífio, né, no segundo turno do Campeonato Brasileiro. O Corinthians não consegue uma vitória fora de casa e a gente sabe da limitação do treinador. Eu acho que é por isso que o torcedor cobra, mano. Mas também acho um exagero, em certo ponto, a cobrança do torcedor em apenas um jogo treino de uma temporada que apenas se inicia e dia 25 que começa de vez. Ô, Corinthians, libera os ingressos logo aí, pô. Amanhã, hein? Uma semana antes, tá bom. Libera aí pra nós comprar um negócio. Tô ansioso já, palpitação. Aí não consegue comprar, eu fico nervoso. Paguei o fiel torcedor até março já, ó, tá adiantado. Ajuda eu. O Silvinho teria mais prestígio se ele estivesse variando o esquema do time. Claro, com certeza, Denis. Quando você varia o time, você entende também que o seu adversário pode jogar diferente do outro, né? Ele acha que todo mundo joga igual. Zambra, como você escalaria o time no começo da temporada, formação e nomes? Aí, responde o Gás aí. Não estive no GE, não sei que time Lud e Manfio escalaram. Mas pelo menos o esquema, não sei mesmo. Eu desconfio, mas não sei. Eu acho que é o mesmo time que vocês colocaram. Acho que é exatamente o mesmo. Vamos lá, ó, vamos ver se eu estou certo. Porque eu não sei mesmo, não é mentira. Bom, Cássio, enfim, Fagner. A defesa é a mesma, não muda nada. Aí vamos lá, Gabriel, Paulinho, Renato, Juliano, Roger e William, é isso? Não posso falar, ué, senão perde a graça. Ah, ué. Posso falar, senão perde a graça. Mas esse seria meu time, porque já que de primeiro volante nós temos Gabriel ou Xavier ou Gabriel, eu ainda vou na experiência do Gabriel. Rapaz, é aquilo, o pessoal vai xingar muito nós, o que nós pode adiantar. Vou xingar, é, mano, eu tô cagando. Mas você escalaria no 4-4-2? Eu abro a tela aqui, ó. Você escalaria no 4-4-2 também, é isso? A sua formação é 4-4-2, pelo que você Sim. me conta? Sim. No 4-4-2, primeiro, a gente está falando de tentar variações táticas. Okay. Sem centroavante, então, com o cara chegando de trás. Sem centroavante, então. É lógico, aí tem centroavante, o Jô, a gente sabe como é que vai voltar o Jô? Nós não temos ideia como vai voltar o Jô. Ele pode voltar o Jô de 2020-2021, pode voltar o Jô de 2021 piorado em 2022 e pode voltar um Jô repaginado. A gente não sabe, então como eu não tenho essa certeza nenhuma, para o primeiro jogo, 4-4-2. Se der certo, amigão, segue. E o Diego Costa? Vai bem, obrigado. Ainda não é do Coringão, né? A gente tem que lembrar isso daí.
Senhores, vamos seguindo. Luan de lado no Corinthians. O que, que é? Dormiu de mau jeito? O que, que é isso, Rogério? Põe na tela para mim, por favor. Luan de lado no Corinthians. O que, que é? Virou caranguejo agora. Chegada de reforços e ascensão de garotos deixam Luan de lado no Corinthians. Matéria do All Sport. Deixa eu adivinhar. Iago Rodado. Deixa eu dê essa aí para ver. Deixa eu ver se é isso mesmo. Luan de lado no Corinthians. Deixa eu ver se é isso mesmo. Se eu acertei que é o Iago Rodado. Não, não tem... Não tem, rapaz. Não tem quem assinou. Errou! Errei. Quando foi contratado pelo Corinthians no início de 2020, a expectativa era que Luan recuperasse o bom futebol, o que fez Rei da América em 2017, quando foi protagonista da conquista da Libertadores pelo Grêmio. 2 anos se passaram e o jogador se tornou mesmo... Foi um grande problema para o Timão. De aspirante a ídolo, caso voltasse aos momentos de glória, hoje camisa 7 é uma das últimas opções corintianas, nas posições em que atua, o que foi potencializado com os reforços recentes do clube alvinegro e também o desapontar de alguns atletas da base. Pode tirar a matéria, Eugênio. Cara, mais do mesmo do que nós, ao longo do ano viemos falando, ao longo dos meses viemos falando, é uma pena. Luan Guilherme tinha tudo para ser um dos caras que mais jogou com a camisa 7 do Corinthians. Eu não sei o que faltou. Eu queria poder explicar para você, torcedor corintiano, o que, que faltou. Não sei se faltou empenho, não sei se faltou vontade, não sei se ele deixou de gostar de futebol, se caiu numa deprê, não sei. Eu não sou psicólogo dele, eu não sei dizer. Eu poderia falar N coisas aqui, poxa, poderia ter, pode estar com algum problema familiar, grave, de saúde. Não sei, não sei. É tanta coisa que passa pela minha cabeça. Eu lamento, porque, cara, o que ele brilhou no Grêmio na temporada 16-17, pouquinho até de 18, depois foi caindo tipo, de rendimento, pra mim é triste. Eu queria, nossa, quando o Luan chegou, eu falei, caralho, mano, nós contratamos o Luan, mano, nossa, o time vai voar, puta. Primeiro jogo, já logo de cara, 2 gols, gol de falta, puta que pariu. Eu falei, nossa senhora, o novo Marcelinho Carioca. O Christian Patrocínio fala aqui com palavras fortes e duras, falando que é vergonha na cara. Cara, não sei se é vergonha na cara. O que, que o Tite do Silvinho do nada apareceu na tela? Eu não sei, cara, se... o negócio subiu, Rogerinho. O Christian Patrocínio fala vergonha na cara. Não sei, cara. Não sei. Né? Pra mim, não pode ser que não. Tem alguma coisa por trás disso tudo, Christian, porque não é possível que a gente tenha... que ele tenha desaprendido a jogar bola. Eu não consigo ver um cara desaprender a jogar bola, Zambroni. Você consegue ver dessa forma? Um cara desaprender a jogar bola igual o Luan? Tem quem coloca, por exemplo, e aí eu não vou saber até onde é verdade ou até onde não é, que o Luan esperava ser convocado para 2018. Né? E isso acabou não acontecendo e com esse acontecimento ele acabou... tendo ali uma, sei lá, não vou chamar de depressão, porque eu não sou médico para diagnosticar uma coisa dessa, mas ele teve ali uma situação que ele não aceitou muito bem, vamos colocar dessa forma, e aí é o que o Gurutuba falou aí embaixo, parece que ele perdeu o tesão em jogar bola. Né? Vou até botar o comentário do amigo aqui para ilustrar, mas parece que o que aconteceu foi isso. Entendeu? Cara, ele eu não vou botar, demonstra eu vou botar nada. Pra ilustrar. Difícil, eu vou botar para ilustrar o contraste de ontem, o treinamento de ontem. Sim, legal, legal. Eu gosto. O contraste do treinamento de ontem, que é o contraste do Luan. Do Queiroz feliz pelo gol no jogo treino, Cantillo um leve sorriso, comemorando, baixo de muita chuva, ok, o campo devia estar pesado, cansado. E olha o Luan, cara. Olha o Luan. Ele não tá longe, ele poderia ter vindo aqui comemorar, abraçar o amigo do Queiroz, jogo treino, o ano começando. Com tesão, com vontade, vamos lá, ano diferente, vou começar animado. Não, mano, é mão na cintura e cabeça, cabisbaixo, velho. Não dá pra entender, não dá pra entender. E não dá pra defender também. Chega uma hora que a gente fica, sabe? Eu acho que, Gustavo, claro, 800 mil, eu jogava com a camisa de força, para. Ok, eu concordo. Que para muitas pessoas, para nós, por exemplo, que somos balãozeiro, né? Eu costumo dizer que nós é tudo balãozeiro. Nós não somos jogador profissional, nós somos tudo balãozeiro. Para nós que somos mais ou menos 80, 800, cara, nem 800 mil, cara.
qualquer 20, 25 mil reais aí, puta, dinheiro pra cacete. Nossa, nós ia se sentir os caras mais ricos do universo. Entendeu? 800 mil, então? Nossa senhora! Mas eu acho que, assim, o pecado não é nem o dinheiro, porque dinheiro vai e volta e o Corinthians vai continuar sendo grande com ou sem Luan, pagando 800 mil reais ou não. Claro que pesa? Pesa, claro que pesa. Se for ver, 9 milhões e 600 por ano que a gente paga pro Luan. É um dinheiro muito foda, né? Então, assim, eu lamento pelo atleta, pelo jogador, de não ter brilhado, de não ter conseguido conquistar as coisas com o seu clube de coração, já que Luan é declaradamente corintiano. Ô, Lúcio, dá licença um minuto. Claro. Rapidinho. Tranquilo. Amigo Antiguinho traz aqui. Como você quer que o cara não desanime? Um cara que acaba com ele na TV. O Neto só foi ele 3 jogos mal, ele começou a acabar com o cara. Se põe um pouco no lugar dos outros. Mano, primeira coisa. Desliga a televisão. Primeira coisa, não assiste TV. Eu já vi um monte de jogadores de futebol falando que nem assiste programa de esportivo. O Gabigol falou recentemente no Podpá. Ele nem assiste, ele não quer nem saber o que está acontecendo. Ele vai lá, joga a bola dele e acabou. Então o Luan deveria fazer a mesma coisa. Não liga a televisão, não dá ideia. Simples dessa forma. Tá? E outra coisa, vamos pensar no racional, como diz o Christian, por exemplo, que está falando aí. 800 picanhas por mês. 800 conto por mês para ficar se abalando porque comentarista de televisão falou alguma coisa. Mano, isso é verdade, desculpa, também. Mas você tá na profissão errada, véio, na moral. É, não, eu acho que... Aí eu concordo com o Zambro. O cara não pode se abalar com comentaristas. Vocês imaginam se cada vez que o Ronaldo lesionou o joelho, se ele fosse realmente ligar a televisão e falar e ouvir os comentaristas que falaram que ele tava acabado. Ele não jogaria e não marcaria história no Corinthians. Vocês concordam comigo? Vocês imaginam se o Ronaldo fosse ouvir e dar ouvidos para quem falou que ele estava acabado. Porra. Entende? Então, assim, o Antigreen coloca aqui, ó, mas isso chega ao ouvido do cara, mas ele não tem que levar esse... Pode chegar, mas e daí? Ele precisa levar a sério? Ele joga no Corinthians. Chega no ouvido do cara? Ele joga no Corinthians. Faz um gol, chega na câmera e faz assim, ó. Aí, ó. Ó, Lucão, ó, se o jogador profissional não conseguir aceitar as críticas, muda de profissão. É mais ou menos isso. É, não, cara, não tem que ficar se abalando, gente, pelo amor de Deus, você joga no Esporte Clube Corinthians Paulista, quantos de nós queríamos ter nesse momento a oportunidade, mesmo barrigudo, eu com 33 anos, nossa senhora, se o Corinthians me dá um contrato pra ganhar, sei lá, 5 contas por mês, eu tô indo, velho. Se eu puder fazer um treinamento dentro do CT com os caras, eu já vou ficar feliz pra caralho, eu vou correr com as duas hérnias de disco doendo, se precisar eu tiro as duas hérnias pra correr. Mano, quantos de nós não queremos estar, sabe, marcar um gol na arena e ouvir o seu nome sendo ovacionado pela torcida? Quem nunca sonhou, cara? Eu imagino isso. Eu imagino ouvindo meu nome, cara, na arena, sabe? Fico boiando assim, caralho, mano, se eu fosse jogador. E eu tentei. Eu sou perna, eu sou igual o Cantillo, eu só sei fazer lançamento só. E olha lá ainda, quando o lançamento chega. Quando tem a bola, tem força ainda. É isso. Então eu acho que o Luan e tantos outros jogadores, Léo Natel, Jonathan Cafu, esses pereba aí também que a gente sabe que não joga porra nenhuma, os caras não tem que ficar dando orelha não, mano. Vai lá e joga tua bola, mano. Vai lá e mostra pra torcida, cala a boca de todo mundo, do torcedor, do comentarista, pronto. Se você escolheu a profissão de ser jogador de futebol, vai pra cima. É a tua profissão, cara, sabe? Morde a grama, mano, é isso. Morde a grama. Ok, Antigreen. É da hora que você não... É por isso que existe o programa. Você não compartilha dessa ideia, respeito, ok. Mas nós não vamos ficar passando a mão na cabeça. Nesse momento que eu sinto pelo Luan, é dó. É o que eu consigo sentir do Luan. Dó. Porque algo acontece, algo ele não consegue resolver e ele não tem motivação. Vou de novo mostrar a foto do cara. Você acha que isso é... Informação de agora, tá? Calma, Butch. Calma. Joga no meu PVT. Não, vamos devagar. Olha aqui, isso aqui é por causa do Neto? Um companheiro seu de equipe, debaixo de chuva, vocês lutando por um espaço dentro do campo, isso aqui é por causa do Neto falar que ele é ruim? Isso aqui é por causa de mim falar que ele é um Zé Oreia, um pé de rato? Não, se todo mundo que o Neto já criticou ficasse como o Luan ficou,
Segue. É isso. Não dá, não dá. Neto é um personagem. Na boa. Vamos lá. O que, que você jogou? Vocês aqui, que estão dando ouvido pro Neto demais. Você jogou no meu particular, Albut? Não. Mãe, mas então joga, ué, porque a gente precisa entender o que, que é, ué. Joga pra nós, por favor. Joga dentro do grupo, que daí todos vêm. Se o Rogerinho precisar subir. Eu tô dando uma fita no negócio aqui. Ó, é, confirmação, tá? O goleiro Ivan não está mais com o bichinho. Deve fazer exames aí já nos próximos dias do Corinthians, tá? Informação que chega. Informação aí do Léo Corintiano. Quarta-feira, 19/1, jogo treino, Corinthians e Audax. Ó, o Léo trazendo informação. Boa, Léo. Quarta-feira, aí ó, saiu a agenda do Coringão. Boa, Rogerinho. Obrigado, Léo. Ó, hoje treino à tarde, terça pela manhã. Tem treino. Quarta pela manhã, treino e jogo treino à tarde contra o Audax. Quinta, treino à tarde. Sexta, treinos pela manhã à tarde. Sábado, treino pela manhã. Domingo, treino pela manhã. Era essa a informação do treinador do jogo do Audax. Ah, então beleza, Butex. Ok, show de bola. É, Corinthians, já foi feito o primeiro treino. Em portões fechados. Acho que a preparação, o torcedor corintiano quer ver as coisas acontecendo. E volta, e para quem não sabe, é, isso publicado por vários jornalistas setoristas, Silvinho foi um dos caras que foi a favor da volta de setoristas e jornalistas dentro do CT Dr. Joaquim Grava. Ele queria que parasse os burburinhos e as falsas informações. Então ele foi a favor do retorno para que os setoristas e jornalistas pudessem acompanhar o dia a dia do Corinthians. E não digo só disso, das pessoas poderem trabalhar, exercer a sua função dentro do CT, que seria muito legal nesse jogo treino. Mas se o Corinthians pelo menos pudesse transmitir o jogo treino na Corinthians TV, eu acho que seria de bom grado. E o torcedor corintiano que tiver de boa na quarta-feira, à tarde, vai poder assistir o Coringão treinando. Vai poder entender como o Silvinho está armando o time. Mas vai a pra... questão é que eles não querem mostrar, né? É segredo. Senão mas não... Segredo pra quem, Buti? Segredo pra quem? É um não jogo treino. Não vê isso. É não, mas treino. É um jogo... Mas, Buti, é um jogo treino. Mais ou menos. Mas é um jogo treino. Ô, Buti, vamos lá. O Silvinho jogou no 4-1-4-1 no ano passado e tá com a mesma formação esse ano. O que, que ele mudou? Nada. A gente quer entender como o time está funcionando com o Paulinho dentro de campo. A gente quer entender como que ele pode estar usando de uma forma diferente o Roger Guedes ou o Gabriel Pereira. A gente quer ver como que o Mantuan está de camisa 9. A gente quer ver como que o Lucas Piton está do lado esquerdo protegendo o Gil. É isso que a gente quer ver. Eu não acho que isso é verdade. Não... Todo mundo, fora Silvinho, fora Silvinho. Quanto mais o corintiano floodar o chat com fora Silvinho, mais corintianos vão ter acesso ao O YouTube, você sabe que é isso, é algoritmo. Quanto mais os caras escrever fora Silvinho, mais corintiano vai subir na live para escrever fora Silvinho, mais corintiano vai estar assistindo o jogo. Ah, é mais que Corinthians, isso, cara. Mano. É visualização, é bom pro Corinthians. Tá, mas vamos lá. O Kaique Silva, ontem, da Jovem Pan, colocou da seguinte forma. O Átomo fez 3 jogos treino, o Leonor fez 2 jogos treino. Nenhum foi transmitido e nenhum teve pressão. Por que, que agora a gente está pressionando o Corinthians para transmitir o jogo treino? Por isso vai fazer 112 anos, eu não lembro de isso ter já visto foi um jogo feito, treino Zan. Na minha vida. Corinthians já fez jogo treino, já não fez lembro. Jogo treino pela Corinthians TV. Já fez. Já eu fez na pré-temporada. Não vou lembrar, não vou conseguir precisar para você qual ano, mas o Corinthians fez treinos abertos na Corinthians TV. Na da Corinthians hora, TV. Mano, mas Rogério, é recente. Vê se você consegue pesquisar pra gente, pra você. Acho que você já tá fazendo isso, que você é muito rápido. Então, assim, desculpa, não vejo por quê. Acho que não é medo, acho que o Corinthians, sei lá, equipamento acho que tem também, condições acho que tem. É uma ideia, acho que não mata ninguém. E o torcedor já está tanto tempo longe do Coringão, depois do último jogo diante do Juventude, que eu acho que não tem por que a gente não fazer isso. É visualização pro Corinthians, faz com que o torcedor esteja mais perto do clube, entenda mais o que o Silvinho tá fazendo no treinamento. E jogo, treino, é jogo. Primeiro, antes de ser treino, é jogo. Então, é isso, mano. Vira que segue. Faz dois anos o jogo treino. Eu também acho que é isso, Isaías. Eu também acho que fazem 2 anos o jogo treino. Foi em 2018, jogo treino na Corinthians, TV pré-temporada, o corintiano fala. Eu também acho que é isso. Se eu não me engano, é isso mesmo. Se eu não me falha a memória, é isso aí. Ô, Rogerinho, trouxe. Vamos ver. Aí, ó, jogo treino ao vivo Corinthians e Inter de Limeira. Quando foi isso? Cadê a data?
que eu não consigo achar o Rogerinho. Eu sou burro, se você estiver vendo, você me fala que eu sou um animal. Esse dois anos, mano, dois anos atrás. Dois anos atrás? É isso mesmo. É isso mesmo. Contra a mesma Inter de Limeira. Obrigado, Rogério. É isso, ó. Corinthians já transmitiu pela Corinthians TV jogo treino. Por que não transmite agora? Olha lá o número de visualizações. Visualizações interessantes. Hoje o canal tá maior. É isso, mano. É isso. Obrigado. Não tem Ludes, opinião, é pro Bobo, mas o que você acha de transmitir as reuniões da EDC? Primeiro que nós não tem reunião. Tudo que nós fala ao vivo. E segundo que nós não somos o amor da sua vida. O amor da sua vida, a coisa mais importante que você... a sua hora de lazer, o seu momento de extravasar, chama Esporte Clube Corinthians Paulista e não Identidade Corintiana. A Identidade Corintiana é um momento sim de diversão, entretenimento, distração, informação, mas não é o Esporte Clube Corinthians Paulista. Então, por isso que o que é aquilo que importa mais para você na sua vida tem que ser visto. Imagina você, se você não conseguir ver a sua namorada durante um tempo, você não vai ficar com saudade da sua namorada? Você não vai querer entender como é que ela está, se ela está bem ou não? Fazendo um comparativo de amores, tá, gente? Corinthians é o meu amor, é a minha vida, é a minha paixão, é a minha história. Eu quero ver ele ver, eu quero entender e saber como é que ele está, se ele está bem. A reunião da EDC é muito diferente do que um jogo treino. O Silvinho deve satisfação ao torcedor corintiano. O Silvinho deve treinar o time conforme o corintiano imagina e entende, porque o torcedor é ele que paga para estar ali. E esperamos que ele faça um bom trabalho em 2022. Mas ele tem responsabilidades mediante ao Corinthians. A nossa responsabilidade das nossas reuniões é algo interno, que a gente discute pauta, o que a gente vai fazer, como é que a gente vai melhorar o canal. Aquilo que você precisa saber de informação tá aqui, tá ao vivo para você, preto no branco. Certo? Então é bem diferente. Olha só quem chegou, Butex. Dá o olá aí. Ah, meu Deus do céu, olá. Chegou. O cara chegou, mano. O cara chegou. É isso. Se eu não me engano, o time perdeu e a pressão ficou grande no Carilli, então sou a favor de fazer isso esse ano. Cara, eu não lembro desse jogo treino. Meu, de verdade, eu lembro que aconteceu, mas como foi, como... Não me lembro. Mas, pelo jeito, se foi há 2 anos atrás, então nós estamos falando do começo da temporada 20. E não 19. Então o Carilão da Massa já não tava mais. Talvez fosse o Thiago Nunes, hein, mister? Tem que ver esse negócio aí, mano. Luciano dando aquele boa tarde, DC. Muda nada ou não. O que vale é quando começar o campeonato. O Car Basquete com a opinião dele. É isso, gente. É isso. Bom, vamos passar pela última pauta. Bilu no Criciúma. Rogerinho, põe na tela. Fechou, então? Já era? Tá amarradinho? Corinthians libera atacante revelado pelo Terrão para acertar com o Criciúma, matéria da Gazeta Esportiva na tarde de ontem. Rafael Bilu deve ser anunciado como novo reforço do Criciúma, já era esperado, né? O Corinthians liberou atacante de 22 anos para viajar e assinar com a equipe de Santa Catarina. Bilu defendeu Juventude por empréstimo durante o Brasileiro 21. O vínculo do Timão terminará em dezembro e é certo que ele não defenderá mais a equipe do Parque São Jorge. Ou seja, se Rafael Bilu for em definitivo para o Criciúma ou for emprestado até o final da temporada, Rafael Bilu não veste mais um manto corintiano. Jovem jogador de 22 anos. Tem bolinha na tela! Ó, a bolinha explode! Que isso, hein, Rogerinho? A bolinha explode. Opa! Bolinha na tela. Tem, Rogerinho? DVD. Gol do Internacional. Átomo 2, Internacional 1. Quanto tempo de jogo na Copinha? 26 do segundo tempo. Informação do rádio, muito bom, gostei demais. Mano, muito legal essa bolinha que pega fogo, hein, mano? Tomara que sejam as bolinhas que vão explodir na tela. Não tem gol de novo, só tô mostrando, já que você gostou. Ah, eu já achei que era gol do Inter de novo, falei, empatou essa porra. Vai fazer tudo. Thiago Zambroni, você voltou, tá bem, internet oscilando, tá uma bosta, como é que você tá? Nossa, hoje tá difícil, hein? Tá difícil. Hoje é que tá muito pesado o clima, essa possível chegada do Diego Costa. Rafael Bilu, embora, cara, 22 anos aí, vai pro Criciúma, o que você acha? O que eu acho? Vai com Deus. Você quer que eu discorra um comentário sobre? Vamos lá, então. Não, tá tranquilo, Lédio Carmona 2. Não, tá bom. Não. Grande Rafael Bilu, vamos lá. Bilu... Campeão da Copinha, hein?
campeão da Copinha, teve poucas oportunidades, ano passado esteve no 23, depois foi para Juventude, mas não me anima nem um pouco. É, eu acho que o mais curioso e interessante na passagem de Rafael Bilu pelo Corinthians é que Bilu não é apelido, é sobrenome. O nome dele é Rafael Bilu Modesto. Mentira, sim, velho. É verdade. O nome dele é Rafael Bilu Modesto. Que beleza. Que beleza, que beleza. Galera, bom, vamos chegando ao final de mais uma live, 1h41. Muito obrigado a você que esteve presente com a gente nesse giro de notícias. Pedimos desculpas pelos erros que a gente às vezes comete, que a gente é falho, vamos errar. Pedimos desculpas pela oscilação de internet, tanto minha quanto do Zambroni. Hoje a melhor internet, por incrível que pareça, foi a Claro do Butch. É uma verdade, quando é a melhor a gente fala. E a gente retorna às 20h45 com Resenha Corintiana, provavelmente com a minha participação, pois daqui a pouquinho no Globo Esporte vocês vão xingar a minha mãe e a do Manfio. Não foi informado pra gente se a matéria vai passar mesmo. Deve ser hoje ou amanhã, ao que tudo indica, tá? Vocês não tiraram do ar também, que nós é feio demais. Aí cai a audiência. Então fique ligado daqui a pouco no Globo Esporte. Pode ser que apareça. E aparecendo a matéria do Você Escala, a gente vem de noite pra resenhar sobre. Por isso que eu quero ver se eu consigo aparecer. Daqui a pouco tô indo pra São Paulo e devo voltar na parte da tarde pra São José dos Campos. E aí, se eu não aparecer, Manfito vai estar no comando, Butex também vai estar junto com o Manfito. E é isso. Butex, Zambroni caiu de novo. Acabou o giro de notícias. Poxa vida, Ludinel. Puxa vida, Zambroni. Puxa vida, Rogerinho. Acabou o programa. Acabou o giro de notícias que a gente girou. E alguns de vocês caíram. Por enquanto, o único que não caiu fui eu, por incrível que pareça, mas... Obrigado a vocês que entraram aqui na IDC, deixaram o joinha, se inscreveram no canal. Gente, falta pouco, velho. Falta pouco para bater os 100k. Você já sabe, né, velho? Você já sabe. É, o Botex tá louco por esse 100k aqui, mano. Assinar a folhinha do 100k, velho. Oh, no momento tá voando meu cromo aqui. Ô, Zambroni. Oi. Se despede, mano. Nossa, a internet tá horrível hoje. Bom, é isso. Obrigado, Butex. Obrigado, Lude. Obrigado, Fest Torcedores Corintianos presentes na live. Obrigado, Rogerinho. Acessem nosso site, identidadecorintiana.com. Todas as informações, todos os textos. Hoje eu volto a escrever para o site. Fiquei um pouco ausente entre ontem e anteontem, mas hoje eu volto para o site. Tem matéria nossa lá. E à noite, já sabe, você está ligado. Tem Resenha Corintiana a partir das 9 horas, que nunca começa às 9, mas não começa atrasado, começa antes. É isso. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado a todos. Rogério Rodrigues, obrigado pela sua presença. Valeu, Lude, Zambra Butch, valeu, família do chat. E como o Zambra acabou de falar, né? 20h45, cola aqui com a gente para vocês xingarem mais o Lude e o Manf. Valeu. Gente, obrigado por tudo. Valeu, até 20h45 com o Resenha Corintiana. Esse foi mais um giro. Antes de ir embora, não esquece, dedo no like, se inscreva no canal, ative as notificações. A gente sempre pede isso para vocês. Valeu, gente. Obrigado, Cabreúva. Tá para mandar do salve. Tchau. Obrigado por tudo. Valeu demais. Até a próxima. Saudações corintianas. Vai, Corinthians. E se não for, nós tudo empurra. Valeu. Ai, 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 ai.